como faz. Caralho, The Crown Holly, Bull, Druid Feral. Entendeu, não? Você entendeu, né? Assim mesmo, que se foda. Logo lá, os malas. Já. Faltou 100 nomes, velho. Até agora ninguém não ganhou. É, carioca, normal. Foi dar um assalto enquanto a gente não tava aí. Se a gente tá jogar alguma coisa. Se tirar o som do jogo, diminui o possível. Lag, tipo. Cara, pode diminuir, mas é bem irrisório, velho. Combat log, se o combat log tá. É, se tu tiver o combat log, tu diminui muito mais. Aonde fica isso? Combat log, botão direito e desabilita tudo. Aí em settings lá. Vou botar o chat ali, então. Qual Ghost? Vem pra nós do Bonito. Foi, né? Qual comida você precisa? 3 pra 2. Ah, tá. Voltei. Vou procurar aqui. Só tem um que vai fechar. Olá, aqui é o Botini. Chegou a Black Friday forte. Aí eu tenho que clicar em cada aba dessa. Deixa eu ver aqui. Pra desabilitar. Chat, combat. Isso. Mensagem tipo aqui. Aí você vai em combat, você vai em self, everything, what happened to me, kills. Aí você desabilita mensagens, tudo. Esse mensagem tipo aqui, melee, range, aura, tudo, né? Tudo. Aí depois você vai em vídeo. E coloca video quality, coloca LAW e só habilita projected testers. Meu problema não é o computador, não é video quality que você tem que fazer. Vai em vídeo, aí vai estar aparecendo aí em effects.
Quem quiser peixinho é bom não morrer, já vi. Também tô. Tá com dois a menos, olha todo lado. Uhum. Você não está bugado. Um rapzinho. Vamos esperar aqui ver. Sorrinho. Olha lá, com o Pala até eu concentrei. Fala, Pala Role. Fala, Role. Já tô voltando já. Yep, também. O Pala do Pino. Tá, fechando o. Sem nome. Ah, sou mágico. Não, sim, já tava até bufando, desde o que eu falei. Então fudeu, bufa King aí. Não, bufa King. Bufa logo, porra. Não, bufa King não, pode deixar que eu dou King. Não, o pai bufa King. Tu já bufou mais, velho. Não, eu tô bufando mais. Ô, Marreto, tá desgraça. Eu tinha mandado no chat antes, vou bufar mais. Vamos. Caralho, velho, meu Deus. Não, Xamã não tá sem 15 nem mais. Todo mas mundo tá sem 15. Tô sem 15, pô. E eu tô sem mais também. Então. Loki, faz TV aí. Sonando Reis, tô aqui pra convidar vocês pro Festival Rio na Rua 2018. Serão 6 palcos espalhados por toda a hora. Então, vai rolar muita música o dia inteiro, claro, com cerveja Itaipava gelada. Pra você saber a programação, acesse o site rionarrua2018.com.br. O Festival Rio na Rua 2018, a música vai... Mas alguém sem 15, é? Já dei 15. A gente vai fazer uma surpresa. Tem música. Agora sem nome do Fowey. Ferruído, tá? Estou falando King também. Vou deixar que eu bufo King. Bufo lá os dois, velho. Você tem um talento do Wisdom, cara. Oi? O Chato não tem, não. Não, relaxa. Chutou até mesmo. O Xamã tirou de mana. Então, atirei já. Meu jogo crashou aqui, peraí. Mais alguém. Ô, isso, me dá mic logo, pô. Tô dando King. Ah, vai tomar no cu, mano. Tá os três dando Kings agora nessa buceta. Não, vai lá, eu dou mic. Bufa aí, Kings aí. Boa noite. Tá mic, o Wirt aqui. Agora bufa Kings aí, isso. Vai lá, bufa Kings aí, isso. Então me dá mic, carinho. Dou não, pô. Tá dando King? Já é seu nome. Tô dando Kings já. Não, tá aí. Agora eu tô sem King. Ah, agora é o susto. Vai tomar no cu, velho. Peço pra eu. Eu tô sem nenhum buff, daí eu ganho 15. Beleza. Oh, relaxa isso, por isso que eu também logado. Me deram mais de sair. O fato todo mundo é um saco, velho. Ô, Dewad. Dewad, joga o Trix depois do. Buff de druida. Do Slice and Dice, viu? Buff de druida. Aê, velho. Todo mundo bufado aí? Quem precisa de Wisdom, velho? Trocar o buff de novo, é isso? É, abrir BL daquele jeito, né, mano? Da Mike. Sim. É, quando o boss vai morrendo. Tenta ser mais. Beleza. Troca a aura aí, velho. Tira tudo. Tô bufado. Tá ligado que eu vou fazer isso, né? Proxa a aura, porra. Cara, se o Isus morrer de pau, ele vai ser um Death Koi. Não. O Hunter tá longe de procurar, vê só. Você é zero meme, hein, mano? Puta que pariu. É o bichão mesmo, hein? Da divisão. Ih, fodeu. Cura, pelo amor de Deus, cura, não deixa morrer não. Ô, oh, Crazy, com 12 cadinhos de dúvida. Quebra o Bonnie Spike aí, velho. Caralho, esses milis são uns merda mesmo, hein?
Aí, olha isso, velho. 20 anos de Bone Spike, caralho. Bone Spike no off tank aqui, quebra aqui. Gente, vou Ah, não, eu morri no Bone Spike, seus ruins. Caralho. Bone Spike no off tank, quebra aqui. Ori, ding, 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 down, down, down. Loiri. Quebra os Bone Spikes, me li, velho. Para reto e põe comando. Um Warrior abaixo dessa porra, cara. Eu morri. Um Warrior abaixo do Bone Spike, que desgraça, velho. Você quer DB, é? Virou DPS essa merda? Buceta, cabeluda. Caralho. Ó o Hunter com a porra do Bone Spike no Hunter e o outro Hunter batendo no boss. Vai tomar no cu. Porra! Boa, Belo! Fiz 12%. 12%, pô. Caralho, tá puta que pariu, ué. O ult tá bom, né? Achei que você tava away. E eu não fiz a coisa, acho que todos os aposentados. Caralho, morreu. Tá com menos um, né? Tá com menos 20, né? Esses porra não bate spin. Boa! Caralho. Tem healer aqui em cima já? Troquei mana, né? Tá. Nossa, já puxado. Nossa. Ah, de um lado só, velho. É. Só um lado. PK puder puxar aqui 10 kills, já agradou. Garba de 5% em Bone Spike. O Rino tá na rádio, mano? 10%. Dá uma coisa. Fala, olha. Suiz fez 6% desse filho da puta. Fiz 11, ó. Fiz 12. Tá bom, foi do Mike. Mas. Até bater agora! Oi? O Rino tá ali, velho. Eu já falei pra ele, velho. Não é ele, não. Ó, é? É quem? É, o do Twin não é ele, não. Ah, tá lá no note lá, Rino, velho. É, mas eu falei, eu perguntei se era se ele vinha na rádio, ele falou, não é o Rino aqui, não, velho. É, mano. Vai que agora, velho. É ele. Não, velho. Acabei de falar com ele. Agora acho que é ele, velho. Agora o bicho aí, ó. Tá, TPS, quer vir? Nem fudeu. Eu vi essa porra aí dessa stream desse moleque, caralho, velho. Que interface horrível. E até com nude. Polarion, assim, cadê? Falta um Hunter aqui, eu quero, se quiser vir. Não tem Hunter não, pô. Só tem a classe que eu quiser jogar no momento. Pode ser? Então tá, se não for a classe que eu preciso, não dá. Se você quiser jogar de Hunter. Nebulada fica full, corre. Tá doido, já matou. No geral, falta esperar TPS. É que dá um role aqui, você destrói os bones sozinho, quase. Trocou. Já entendeu? Ô, Pedro, você precisa do quê? A gente se encarar aqui, você chama fudido aí. Eu, cara, eu preciso de. Uma bota. Da Royal, de Mar. E de uma capa. E do Neck da BT. Nada mais, quiser mais alguma coisa. Deixa eu ver aqui. Só você falar aí, pô, pode escolher alguma coisa aí. Cu, apertadinho, não. Que isso. Ô, cara, o maluco ofereceu o cu pra você, Marcos, esses dias aí. O moleque que tinha mandado o vídeo ali no... Preferal não, né, mano? Não lembro disso não, sei não. Pô, triste. Eu não lembro onde que tá, peraí. Feral? Feral? Faz por tudo. Termo de feral, viu? Deve me dar o chapim já, pô. 2k de S. 2k de S. Dó de Hunter aí, pô. Tá de que, Dudu? Me fala. Eu quero que eu volte, gente. Não tem problema. Fala, meu. Deferal não, pô. Pera aí, vou recuperar. Tem Blitz? Ô, Shadow WhatsApp aí, velho. Shadow WhatsApp, né? Bora, amigo. Bora, amigo. Desgraça essa, velho. Você tem demo aí, velho. Desgraça. Eu vou precisar de flash, velho. Pega no GV que tem. Kalios tem demo aí, velho? Ele logou, velho. Vocês querem deixar ali? Não, você tá de DPS. Precisa de DPS, você não tem. Você já tem voz? Sei não.
só abrindo aqui. A energia dele caiu, velho. Cara! Cara, por enquanto não, velho. Flash tá onde? Flash tá onde aqui, mano? No, na aba do meio da guild. Também tem peixe, pô. Então é da direita, esquerda do meio. Quem usou peixe, pô? Achei. Caralho! Might no xamã aí pra nós. Olha só. Bota peixe, por favor. Tira, mano, bota Frost Aura, tira a cruzeira, faz o bagulho direito, puceta. Olha, Lucas, põe enxerto, mas não. Tem que ser o carioca de merda, não. Você não tem isso aqui, velho. Pra que você quer, o coisinho? Cara, pra comer teu cu. Oh, bufa, bufa e para de reclamar. O que que faz chamar, viado? Podre pra desgraça, velho. Isso é podre, mano. Você quer um buff pra mini ataque se você não tem um ponto de mini ataque, velho? Respeita o meu aí. Isso é. Respeita! Ignora o Pedro, tá errado. Ô, Stroke, sabe, abre a primeira favela, o Osmarinha usa os malucos. Não, mentira, Land Soul. Usa a primeira favela, o Osmala ou o Downtown Tinha depois. O Osmala dá o Downtown Tinha. Pera aí, vocês têm que me bufar aí, pelo menos o Might aqui. Might buff do. Respeita a minha história aí, Pedro. Bufa o Hunter aí rapidão, cara. Valeu. Osmala, não, Land Soul. Usa a favela. Não, porra, eu não abri nada, mano. Oi? Com a build errada aqui, velho. Beleza, dá tempo de eu subir. Eu trai a tua vida antiga. Não, o Lenson, usa a favela pro último primeiro. Aí na próxima wave os malas estão em área. Respeita, respeita. Pix do tanque, não é ruim. Nossa. Valeu, show. Sintético, caralho. Pode ficar aqui embaixo, Pedro, no último mês. Desce com o lado, velho. Alto se move aí, ó. Asgalor, primeiro fear em área. Dá fear aí, velho. Não mata, não mata mais de conta, velho. Eu mando aqui em cima, velho. Tá área, hein, menino. Falta esse mob aí e mata ele, velho. Tá comigo. Pra ver os mob de novo, velho. O Music morreu agora, tá off desde aquela hora. Ele tá off, tá caiu. Mata esse mob aí, velho. Full DPS nos mobs, cara. Tem mob aqui em cima, mano. Não dá minha direcha no tanque, cara. E dá vôlei, mano. Ué, por que o tanque tá aí, velho? Caralho, cara. Spell Warner ali, velho. Coisa de sem noção do caralho, velho. Desce aí, Pedro. Ô, tem que descartar a grana, velho. Para de bater. Dá fear. Foi mal, velho. Agora o Master na Shadow agora, velho. Você para, me deu, consigo sair do controle aqui, pô. Isso aí. Tô com a flash. Vai querer dar bad. Dá mais uma marca. Pera, não dá bad ainda não. Beleza. Agora pode dar, vai. Só o CD, velho. Spell, separa, mano. Tem healer perto. O balance tá perto. E foi nele. Beleza, perfeito. Fica a forma no boss aí. Caralho, que legal. Não tão zoando na late. Aí sim, porra. O Marquinhos não tá na raid, né, velho? Só zoa quando o Marquinhos tá na raid. Dá fear em área aí, velho. Bom ciclone, velho. Vamos falar, Rony. Joga o peito em mim. Para quieto, boss. Aí, o Marquinhos não tá usando não, hein, Marco? As últimas raids? Isso é não, pessoa, não. O dia que eu reclamei, ele não tá usando não, porra. Ah, tá. Aquela raid, eu tô passando um porção de loss, tá? Vai cair. Vou perder daqui a pouco. Ô, Strokes, bota a Frost Presence aí, velho. Na hora que perder, poder. Né? Caralho. Como é que é o nome do Strokes, né? Everaldo? Edmar? Como é que é o nome? Edmar. Perdi o óculos. É que tá com a guia de pão, isso não dá não. Tomei aí, 28k. Oi. Vai, tu pega o elo do bicho e não usa esse bonde, velho?
o cinto tropa do Balgar, né, velho? Do cinto de Hunter, tropa do Fester, pô. Tropa do Balgar pra Hunter. Balgar não fala nada pra Hunter. É o Beatles, né, esse músico aí. É. É full também, né, ou não? Quase, mas ele já acha que o CC já... Ô, porra, aí, ô, cadê o Dudu? Cadê você, Dudu? Aqui, mano. Peraí, vai não. Aqui, que eu tô usando. Cadê tu? Que, mano? Entendi, não. Aqui. Lobo, opa, cadê o Invenso? Ô, fica até. Sei não. Ah, é, ele pegou o Invenso do cara de... Olha lá, eu tenho 5... Eu ainda parei pra ver esse merda do cara. Olha o terno, viado. 5.8 de ES com o Invenso. Primeiro item da 25HC do cara foi o Invenso. Ih, viado, vocês estão achando ruim? Tá doido, viado. É muito caro. Eu targetei o time ali. Olha lá, 5.8, viado. De Invenci. Ih, vocês vão ver no DB então, filho. Quero ver. Vai bater no modo. No fast. 30k de DPS no DB e batendo modo, viado. No DB eu tenho que... Não, mas aí eu vou ser o último DB, pô. Tá ligado não, Dudu? Claro. É, tá jogando mal. Botar as trap lá, pô. Trapzinha de jogo. DB é o melhor, velho. DB é o melhor. A MD fica em cima da montaria. Chama elemental, bind totem. Valeu, né? Não, da MD fica em cima da montaria, velho. Ô, The Voice Brasil, dá pra parar de cantar aí, pô. Amor, usou muito o microfone. Ah, me chupa. Caralho. Ô, Marco, me arruma uma mãe. Já não basta ser mineiro, já tá doido. Deus, ah, cala a boca, vai roubar uma carta. Mano, seu filho, comeu um pão de queijo, filho da puta. Ah, que caralho. Que desgraçado. Tá fraco de ladruagem no Rio. Você canta mal demais, já tá doido, né? Tem canhão vazio ali, cara. Pega lá. Você não, seu animal. O Marco tá vazio. Doido, já. Bem. All hands on deck. Ué, segura aí que eu tenho que configurar umas paradas aqui, porra. Entrei no susto aqui. Beleza. Ô, Vini, você tem Hunter aí pra ser excelente de herói, velho? Tem, porra. Hunter 2000, né, pô? 35k DPS. 2k de S? Não, mas ele tem um Hunterzinho que é mais ou menos. Eu lembro, pô. Pau de Vini. Mini round? Mano, só os Warriors fica de carro, o restante vai lá matar o Wade. Ué, eu tô parado aqui, que eu tô mexendo as paradas aqui. Tô sem o escada, velho, porque o escada bugou, porra, ruimzão, velho. Vou ficar pedindo vocês linkar as paradas, velho, então fica atento aí. Ô, Rini, tá ouvindo aí? Você vai ficar pedindo, certeza. Então quer dizer que o Warlock vai voltar essa. Morreu. Morreu. Olha o Hunter aí, Vini, por favor. Foi o totem aqui no barco, velho. Oh, mano. Tanto pra caralho. Adeus, corrupto. Tá em Curitiba. Ah, Leicester é o Kenius, né? Leicester é o Kenius. Mas não. Ah, eu entendi a referência dupla, olha só. Tá aí, tá um pouquinho longe de procurar isso aí. Eu não sei se você é um gênio ou um merda. Quem que é os moleques da live aqui, do Zahed? Vários ninguém. Mark My Hero. É eu? É sim. Não é, é todo mundo falar, ah, é homenagem a... É, pô, ele criou aí, homenagem. Caralho, você ruxando o chá, ô? Milagre, né? Skaxi Sky é o Zeus, né? Não, não, é o Spectre.
Spectre? Já vendeu essa porra, velho? Meu Deus. Meu Deus, todo um. Grand Soul. Foda. Grand Soul não era o Warlock, velho? Oh, eu acho que não, né? Você tá de DK? Já reparou quanta gente... Grand Soul que era o Warlock. Clid. Clid é quem mesmo? Isso mesmo, Renata. E quem é cliente, sei tem não. Transferências e entre contas como Itaú. Como foi que, você não paga nada. Nossa. Mais nossa. Que é isso? Oi. Coi é quem? Coi? Caralho, ué! É o Sui. Eu vou morrer. Beleza, caralho, o Sui tá puxando chapa caralho também, né? Gostando de ver. Vem pro Itaú. É isso aí, porra. Que não falta motivo. Já abriram? Opa! Opa, acho que era bom. Opa, vamos mandar aí. Silent Aurora. E aí? Outra balinha. Falando sua bundinha. Mas todo mundo aí, eu vou pegar um encante ali. Vai lá, mais uma. Ô, Tério, nós vamos. Fala, mano, fala. Acha a legend aí. Mamute. Eu tô aqui, Dro, tô falando aqui. Não, tô falando. Eu, me acha na regra. Ah, vou sair também rápido, velho. Já achei esse boneco. Cadê o PVP desse chara aí? Cara, o PVP. O elemental. Qualquer full tá me dando, conhece? Tá. Quais os mages são fulls? O Whisper é full ou Spectre? Esse mage aí é full? Quer abrir o jogo aqui. Tá, então o Spectre vai bater mob, o Seiya vai bater mob, o Pedro vai ficar batendo no boss full ou com auto-ataque lá. Lightning, tá ligado? Com Chain Lightning, né? Quando os mobs começarem a andar, você usa Earth Pint Totem só depois do Chain Lightning, não usa de cara. Beleza, porque senão os mobs vai comer meu cu. E o Mieon. Batam mobs. Mion também não é full. Eu espero, mano. Os dois locks aí, cara, não rusha mob de, tipo, full, saca? Mas pode dar uns dois ou três corruption aí, saca? Não pode, o Jox. Fica afastado, velho. Fica atrás do balanço. Porque paladino gera muito threat, cara. Tem alguém else? Tem eu. Agora eu sou. Ô, Pedrão, você pode usar a primeira favela. Não, na real não. O Strokes, usa você a primeira favela. Depois o Lensou usa. Depois o Pedro usa. E aí o Osmar tá em área, tá em área na última. Na última wave não precisa bater mob, tá? Pode rushar full boss. O boss vai estar com uns 4M no máximo, velho. Dropa um peixe aí, por favor. Belezinho de cara, né? Quando der 18, quando der 19 segundos, o Pedro. A gente perdeu um segundo de Belly, mas vai ganhar um cast. Pô, tá maneiro esse Hunter do Rinne, hein, velho. Porra. Alguém tem correio? Eu tenho, quando é que joga? Todo mundo pronto aí, velho? Mesma coisa, Deuad, manda o Trix só depois do Slice and Dice, velho. Antes do Kai. Se preste, Droid. Buffo Hunter aí, bora, Osmala. Alguém tem correio? O Seiya e o Sagel. Estão aí? Tá de load, tá aí, o Seiya tá aí, velho? Ué, alguém tem food de alimento aí de pet, velho? Porra, Terminus, agora eu não posso. Bora, Osmala, porra! Cadê tu, Terminus? Dá trade aqui. Tá de load, já, mano. Dá trade aqui. Ok, não esquece, mano. Fica atrás do balance. Manda aí uns dois corruption ou três, um em cada mob aí. E já é o suficiente. William tá aí? Alguém pôs peixe aqui? É o que dá buff, ô, cara. Ô, Joxkey, deixa o beacon sem CC devoid. Se cada DPS pegar aí o mob e derreter, já é o suficiente pra poder fazer a raid e conseguir o seu responso de Joxkey orgulhoso. Qual é o... Tem sim. Pô, esqueci. Deixa. Porra. Ô, Pedro, não me dá esteria, tá? Por favor. Vai bugar os dots se eu botar a Snake Trap, né? Não tem feral, não. Não, buga não. Só rapidão, pode pôr a Snake e Explosive. Ah, mas dá não. Muito dot, mano. Mano, não, tá de boa. Pô, dá aquele bagulhinho lá, hoje, balance, velho. Pat, também, cara. Que? Se foi você, eu não me responsabilizo. Dá aquela paradinha lá do Oro lá, velho. Já tá entrou. Caralho, Dama. Você não passou a parada, velho. Me fudeu, velho. Velho, boa. Eu marco. Caralho, velho. Cara, é muito retardado em Ginner com BL pra elemental, velho.
Ô, oh, a Cidalinha, deixa o Rejuvenation nos rogues, mano. Esquece não, por favor, velho. Olha os mobs aí. Começou a andar Earthbind, isso aí, velho. Osmala vai dando Shockwave. Tem um mob virado em mim, ele vai me dar HK, cara. Ah, mano, mata esses mobs. Vamos lá, cara. Spell mata os mobs aí, velho. Bob tá batendo aqui, matou o Deflex. Tá de boa, tá de boa. O Deflex. Começou a cair pro sempre pode. Ô, Acidário, deixa Reju em mim, ô, seu Saladino. Mas Saladino? Muito errado, velho. Sacanagem, gostei muito errado. Tá matando 17, velho? Porra é essa? Eu burstei sem a porra do Rush, velho. Essa desgraça. Tava vendo a raid e esqueci de usar o Rush. Percebi, o Clyde tá batendo mais. Caralho, nossa. Ó, morre, Cláudio, cuidado, quase morre. Fazendo uma porra de um pico de MS nessa merda. Ó, ainda não. Próxima way, próxima coisa, o Pedro já usa a favela. Pronto. Mata os mobs rápido, cara. Morri. Levei HK. Encarna aí. Cura o tanque. O tanque tá com a marca. Cura ele, velho. Pronto. Bosta de DPS, velho. Caiu aí. Caralho, só coloquei pra mim. Cara, nem vi ele. O barco deve ter dopado charge, nem ele. Pior que caiu, assim, não. Vou pegar ali, tá ali ainda. Ó, oh, o mesmo, o Coelho bateu quase 23k sem demo ou tem demo? Tem demo não. Oh, bateu benzão. Eu bati com câncer. Ih, chargezinho aqui. Essas desgraças, esses filha da puta desses vizinhos, velho. Resolve usar o Wi-Fi nas horas mó idiota, mano. Cara, que ódio, velho. Que isso, mano. Que agressividade. Ah, eu tomei uma porra de um pico de MS no meio do burst, velho. Eu esqueci de usar o Rush. Sou um merda mesmo, viu? Pico de insulina? Viado, tirei da galera. A galera aqui em cima, viado, a minha tia aqui zoava, tá ligado? E ficava vendo vídeo, tipo, botando som tal o dia todo, velho. Caralho, não, bateu bem, velho. Vai a dama, de pau. Primeiro nem a última vez, né? Na hora de deletar já, hein, velho. Bateu bem, Termos. Tá ligado, pô. Só tu já tem vencido, não precisa mais nada. Já tem vence, pô. Não precisa de mais nada, não, pô. Tá de boa. Não precisa bater, não. Tá doido, velho. Tava batendo nas. Tava botando trap e tauntando os bichos. Dando Nitro Boots. Peça no Fast. Jogador completo, então. Vou dar aula no Fast. Só aguarda. Desgraça. Ah, mano. Meu, os mods desse Snap WhatsApp. É bonito. Bate, caiu. Oi, que? Eu não bateu 16k. Eu bati mal pra um caralho, velho. Meu Deus. Agora não, pô. Deixa eu ver o DPS aqui dos monstros. Errei rotação. A lança também bateu bem, pô. Não, galera, só sai daí que esses mobs, vem pra cá, ó. MD no DK aí, ó, os mobs. Mob todo mundo lá pra debaixo da escada. Sobe, velho. O moleque vai ficar lá embaixo, bate, velho. Bate em área rapidinho, hein. O tal tem área, tal tem área. Cura meu pet aí. Mano, peraí, só um segundo, eu já voltei. Sai.
No meu lado não mostra pet não, velho. Eu também não mostra não, se eu curar o pet é... Na verdade, foi o ciclo e foi aleatório. Pô! Ah, beleza, pô. Pera, o nome da skill é Circle of Healing ou Cycle of Healing? Circle. Circle. Ah, tá. Você falou ciclo? Falei pronto. Ah, pode, pô. Não, porque eu achei que eu tava falando errado a vida inteira. Ah, mas você é burro. Oh, alguém tem correio aí? Tem não. Meu Deus, mesmo. Mata uma porra de um carioca desse, fala que é bicho. Dá roots aí. Não mata nada, velho. Mata nada. Dá roots no mob aí, velho. Dá roots. Parece um lixo, velho. Puta que pariu. Ai, ai. Cara, mano, eu queria ir uma raid que eu não fosse raid leader, velho. Uma 25 herói pra eu poder bater sem precisar preocupar com as merdas. Por que, velho? Você tava olhando o DB treinado pra preocupar, porra? Não, tava não. A porra dos mob fudendo a raid lá. Mas no Burst, você falou que você não usou adrenaline rush no Burst, pô. Você usa. Você... Burst tem mob. Até aí nem mob veio, porra. Tá certo. Beleza. Tá, o Dama vai ficar morto aí? O que foi? Ele caiu, pô. A internet dele vai ficar caiu. Vale. Fake! Fake, fake. Cadê? Já dá um replay aí. Em espanhol é fake. Renova os totem, Pedro. Cara, cadê? Final é renova. É, ajuda aí a caçar mais rápido. Ah. Valeu. Tem um bom argumento. E aí, linka bicho lá na guild aí, por favor. Ué, mas tô benzão, hein, ô Pedro. Alguém consegue linkar bicho na guild? Perdi, acho que eu perdi a rotação umas 3 vezes ali no meio por causa do. Tô benzão, velho, tô falando dizer o contrário aí. Me ligaram, ó, bagulho tá nice. Escutou com o tanque ali, ó, ficou pau a pau. Queria dar. Não entendo como esse cara não consegue bater de chamão, velho. É Flame Shock, Lava Burst no crítico, eu Full fiz Light merda, Bolt, cara. Quando vem mob da porra do Chainlight. Nasceu. A porra do Marquinhos fez 16k com o Xamã Full T9 HC, velho. Caralho. Respeita aí, por favor, Xamã aí, velho. Eu vou ali fechar de novo na parte. Clássico, podre. Não é bem assim que você falou aí, não. É, podre. 1, 2, 3. Flame Shock, Lava Burst e Light Bolt. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Mas é, cara. Ah, mas o Marco não batia 20k, e é fácil. É, 19,990, vai, papai. Não é 20. Não, se batia 20k, se o Raidamas tivesse lock demo, tivesse focus, tivesse uso... Pra você ser largado, ser tão mentiroso, que aquela última raid que eu até fiquei falando que... Que eu ia passar o meu rank sem um lock demo, eu tava fazendo 21k, velho. Eu morri com os dois trinks procados, você lembra? Fiquei remungando disso uma semana, beleza, velho. Beleza, de boa. Ó, pera aí, ó, falta 2 minutos pro BL, eu vou em Dallar, eu já jogo. Reclamei disso duas semanas, velho. Ô, Osvaldo, você tá usando o Chatter então, velho? Todo respeito a você. No início do boss. Eu vou correr aqui na cozinha, tá rapidinho. Dá um minutinho no Marco de tirar a cozinha. Vai logo, vai logo. Bom, tá bom. Ô, velho. Alguém tem duas potes de racha? Ô, sumona ela aí, por favor. Pra você, não tem nada. Faz TV aí, Loki, por favor. Pô, pode tomar uma açaí, velho. Só tem eu te chamar. Pode sair aí, velho. Caralho, vocês estão piadistas pra caralho hoje, velho. Qual a sua vista? Pois manda foto de chapéu aí no Discord aí pra jogar aí umas moedinhas. Obrigado. Você tem dinheiro, Dudu? Quanto é BL, velho? Claro, TL mesmo. Com respeito, o Vasco ganha amanhã. Qual é o Stroke? Você é meu spy de novo de cada guild, velho. Vasco, Vasco vai tomar nenhuma, velho. Caralho, mano, o Juninho é vascaíno também, que merda, velho. Só o São Paulo mesmo pra perder do Vasco. Esquece o título do Palmeiras, por gentileza. Esquece o título do Flamengo, quer dizer, por gentileza.
Você acha que... Oxi, quem tá falando disso? Eu já aceitei esse jogo, cara. Por isso que eu quero que o Palmeiras... Não tem pele, não tem pele. O Vasco não vai já cair. Você não consegue ganhar e tem que pedir pro outro time mesmo. Eu sou, velho. Eu sou... Eu vou torcer pro Vasco. Você torce pro Flamengo? Eu não. Ah, então pronto, pô. Então por que você tá chorando, hein? Mas por que que eu vou torcer pro Flamengo, Dudu? E por que que eu vou torcer pro Vasco? Você vai torcer pro Vasco, se o Vasco tem que ganhar, pô. Eu pagar não, o Flamengo ganhar o título. Viado. O título já é do Palmeiras, já. Ele pode dar a taça já, velho. É, porra de título, título toma aí ano que vem de novo, pô. Vocês vão estar lá disputando pra não cair de novo. Graças a Deus. Mas que você já fez sua palavra. Aí, cara, lógico. É, só não pode contar pro Flamengo cair porque o Flamengo cai. É. Vamos ver quando é. Contratar uns toró da vida aí, vamos ver se cai. Toró. Por enquanto não, velho. Por enquanto vai ficar firme e forte, Série A. Porra, começaram sem mim mesmo. Claro, Pat. Eu falei pra não começar sem você. Senti sua falta, você demorou. E aí, parou com isso aí, você não. Ah, falou. Nem fudeu. Deixa eu namorar aqui aqui, pô. Deixa eu namorar aqui aqui. Ah, não foi eu, mineiro, filha da puta. Ai, caralho, velho. Cadê os bolas? Vergonha na cara nenhuma, né, velho? Cara não tá tem doido, cara, velho. Cara, tem que ser, mano. Sem vergonha, velho. Tá doido. Tem que viver direitinho. O que DPS do senhor tá fazendo DPS, velho? Tá entendendo, não? Agora pra tá batendo mais, porra. 15k? E caindo? Quer não. Mais ainda? 5.8? Não, filho, mas 4T10, Dudu. Eu, hein? Ah, 4T10 de ontem aqui, né? Verdade. Trocando o demônio nas costas, o bagulho é doido. Primeiro proc, Satanás. Segundo proc, Lúcifer. Ué, eu tô meio maliedo, velho. Termina de ficar falando aí, tá me distraindo aqui, velho. É muito bom. Velho. De graça, velho. Também tá maliedo. Eu tomei maliedo no Burst. É, vocês tomam essas coisas. Prestando atenção no que eu falo, né? Lógico, é verdade, viado. Você é falando, né? Pra caralho, eu tava aqui viajando na hora que eu olho. 15 segundos de malhebo, viado. Aqui, ó. Você acha que eu tomo malhebo aqui, filho? Paradinho aqui, pá, dando o cu pra caralho. Não tomo, não. Nossa, aí eu morri com certeza. Aí, ó. O peixe tá me discou aqui, ó. Eu morri, não. Meu Deus, viado. 2k de HP, viado. O moleque é um cagão da desgraça. Tinha que morrer pra ser trouxa, né? Eu dei a hora master bem na hora, velho. Já dei 40k. Eu teria morrido, viado. E vou pegar o Rini, hein? Vou pegar o Rini, hein, Rini? Cuidado aí, filho. Trocou o demônio. Ó, que o shot, 35. É, Vini. Vini não, Rini. Esqueci. Pego não, porque ele também é Hunter, pô. Esqueci disso. Risadas. Ah, velho, eu tomei malhei, vou no bar. Vou parar aqui pra ver seu DPS, Pedro. Disputou com o tanque de novo. Exato. Pau a pau com o tanque, viado. Opa! Aquele famoso. Caralho, velho. Meu transmog é verde amarelo. Caralho, viado. Aí, ó. Olha aquela marca no chão, caralho. Bota ele linkar aqui, velho. Pra não ficar vergonhoso pra você aqui, velho. Olha lá você lá, também. Olha lá, viado. Olha lá. Pô, tá bom, né, velho? Ah, vai tomar no cu. Véio. Tá aí, velho. Olha lá você lá. Pode olhar lá. Caralho, Belo, tá batendo pra caralho, filho. Que isso. Não, o Marco melhorou, pô. É, pô, tu é, Marco? Aí, Marco. Tô aqui. Bora que era festa. Festa não é bosta pra roubar. Tava distraído aí de novo. Tomado. Comentou no final, velho. Comentou no final? Gostou um pouco, gostou um pouco? Não, gostei bem. Puxei de teria ainda. Ué, eu quero. Custou quanto? Eu não vi, velho. Eu quero o cinto aí, pô. Os meus moleques já tem. Pode me dar o cinto, mano? Pode. 28. Dá isso, por favor. Dá trade. Eu lá, tá estranho. Deixa eu achar aqui no mapa. Achei. Desse mic aí, velho. Valeu. Damash voltou aí, ó. Sumona ele aí, a TV aí. É, sumou no outro lock também, o Snap White. Tem algum enchant aí na raid, velho? E ó, 4 kill shot, 4 crítico.
Bom demais. Lemion, 4 kill shot e 2 crítico. Caralho, mas o kill shot dele dá 15k de dano a mais que o meu, velho. Só 15k. Bufa o dama aí, bota peixe, por favor, velho. Eu não sei jogar com isso, não. Peraí que eu tô na tela de load. Tem algum enchanting aí na raid, velho? Passar os bagulho pra dar desenchant? Opa! Skeleton, velho. Ô, mano. Oi. Peraí. Gente, vamos fazer logo que já apareceu um esquema pra mim. Todo dia, Paty. Aí não, Paty. Eu tenho que trabalhar, eu tenho que ganhar a vida. Tem que trabalhar, pô. Que atenção, ó. Sossega esse cozinho aí. Não vai me dar dinheiro. Eu, claro. Ah, serelepe. Vai me dar o cu. Caralho, Paty. Pensei que era esquema consensual. Sabia que trabalhava com isso, não. Ah, é aquele negócio. Eu falei, gente, dá um pouco demais, né? Não é possível. Fala aí, pai, né? Mas pagando bem, que mal tem. Rapaz, lepe do fagueiro, será lepe pipão? Meu pau na tua mão. Talvez o espiritual tá esperando alguém falar. Ai, coisa vai rodar aqui. Sai, Deus, Marinha, já entrou lá, não vi não saindo, hein, velho. Não, tô CD, pô. Nossa, a parte tá muito lagada, cara. Eu laguei. Meu Deus do céu. Eu laguei. Tu viu o rollback que eu tomei? Ela é curando, hein. Cara, tão tudo longe. Ô, Pedro, bota um pouco mais no meio, por favor. Ih, vomitou aí, Bel? Se fudeu. Faz o que, ô, Marcos? Valeu. Ah, nossa. É o outro Pedro, idiota. É o outro Pedro. É o Pedro que é o último pra raid, que bate 11k e morre todo boss. Thunderamos. Ah, relaxa, pô. Tá disputando com o tanque aí, te chamando de metal. Quase ganhando o tanque. Tomando. A tecla 2 dele tá com defeito. E aí, Belo? Tá osso. Só aperta 1, 2 e 3 e a tecla 2 tá estragada, velho. Pois é, o do 2 é o Lightning Bolt, pô. É foda. Ah, é foda. Logo o Lightning Bolt, a tecla tá estragada, ainda não. Eu jogava Brush. Caralho, imagina, velho. Ia ser um Major Kane da vida. Se fosse só... Cara, se o Xamã fosse padre, ele ia dar um Lightning Bolt. Não fala nada aí não, por favor. Deixa ele ficar no vácuo aí. Oi? Mas teve... Não entendi, velho. Lightning, velho. Lightning Bolt, idiota. Padre, é Brist, é, né? Tem que ser professor de história, né? Não geografia, pra saber que os padres... Padre? Cara, mas você falou xamã, velho. Exato, velho. Se o xamã fosse um padre, ele ia dar um Lightning Bolt, o idiota. Lightning Bolt? Eu acho que os caras não sabem o nome da skill, não, mano. Caralho, vocês são burros, mano. Não, a mano. Piada é ruim, mas você tem que ser um pouco inteligente pra entender. Não. Vem com esse papo, não. Caralho, esse povo sem cultura. Não existe inteligência, vem com coisa burra, não, velho. Não faz sentido. Nossa, beleza, Lula. O padre fala em latim, beleza. Ó, se você falar com esse tom, a gente vai ter problema. Coisa? Cadê o Belo? Cadê o Belo? Bateu bem, hein? Cadê o Belo? Cadê o Belo? Caralho, Belo. Olha lá o Xamã lá, viado. Disputando com o Toy. Que isso, não. Olha essa disputa aqui. Mano, vocês já se ligaram que a mulher do Belo passa de cima. Caralho, o Priest Shadow, o Xamã e o Druid de bala. Olha lá, Marco. Ô, Marco, olha os três ultimos aí, velho. A disputa. Pai do céu. São sempre eles, né, velho? O Sei é o Pedro e o Sagel. Caralho, quase que eu quiquei o Rock da Guild, velho. Pedro do Pô, velho. Pedro 10 anos de WoW, velho. Caralho, quase que eu quiquei o Snap do WhatsApp da Guild, que é boa de Elf, mas é Orc, velho. O Sei, 6.4. Que caralho é esse, velho? Sei, tá o Way, pô. Ah, vai tomar no cu. Cuidado do filho dele. A raiz tá tipo o Cavaleiro do Zodíaco, saca? Sem ceia. Shinelight, cadê ele? Caralho, já cheio de bolha no pé do boss, não deu um Shinelight, velho. Não, não dei Shinelight. Caralho, você não gente. Sabe que o Shinelight consegue dar dano dobrado e aí te pega no boss 3, 4 vezes ele. É, cara. Então, foda. Vai, velho, você sabe o que o Shinelight faz, velho? Que você alimenta o Master? Tirando não, mas você sabe, cara? Foda, velho. Sabe, Pedro? Ficou
o que é, tá porque não sabe. Não, se eu tiver o C, eu tiver o C10, né? E tem. Não é cheio dos esquemas. Cara, alguém... tem algum enchanting na porra da raid? Não. Por quê? É incrível, velho. Vai passar a porra dos negócios pra vender NPC, essa buceta, velho. Vendendo NPC, né? É. E aí, explica aí, Dudu, que eu também não sei não. Ah, explicou. Meu, o CD é do Elemental Mágico, por causa da Chain Light Cidade, velho. Vende nesse bonequinho. Você usa Chain Light quase o Elemental Mágico uns 3 vezes, velho, dependendo do boss. É, cada tapa que o Chain Light dá é dá 1 segundo a menos de. 2. 2 segundos. 2 segundos. É coisa pra caralho isso. Isso, mano, aí, por favor. Ouvi a música aqui então, velho, já que você não me tá explicando as coisas aí. Acabou. Acabou a aula já, velho. Acabou? Ah, então beleza. Acabou. Certeza, Pedro? Fala isso. Ensina pro Julio aqui, velho. Tá, cara, porque aqui é de boa, tá ligado? Só baixa a última fala. Ah, que eu tinha pra ensinar, eu ensinei já, velho. Fiz classe aqui já. Ei, Marco, eu tava pensando de pegar o meteorito na Priest Holly também. Eu acho que fica bom. Cara, se eu não me engano, você tem que sacar 4 contra o Circo of... de uma vez. Fala só. Fala aí, Terno. Bagulho de São 7 pessoas? Ah, então são só 7. Mas, vai, cara, eu acho que o Solace ainda é melhor, velho. O Solace. Do que o do Capitorito com a pala, velho, pra fazer. Não sei, Zopati, é APT mais um. Porque, tipo, cara, ele durou só 20 segundos. Você vai demorar 8 pra poder conseguir o stack mask dele. Você vai ter ele por 12 segundos só. Mas o intelect, no Priest Holly, ele dá mais spell do próprio spell. Mas a não ser aquilo que o meu teorite dê 400 de intelect, mano, ele não vai dar mais spell pro próprio Soul Ace. Ele dá 160, velho. Falta. Trabalhar amanhã? 50, na verdade. Trabalhar amanhã? Eu vou testar meu meteorito. Trabalhar domingo é mais chato, tá doido? Sábado também. Tá doido, sábado é mais tranquilo. Sempre tá cheio. Semana é semana é ruim, mas pra mim, sábado é bom. Né? Mas você trabalha no centro de Eribal ou centro de Búzios? Centro de Búzios, centro de Búzios. Você vende os itens do Aymar? Não, tá aqui. A cidade fica cheia, tá ligado? Dá movimento na loja, é bom pra mim. O parceiro meu vai tá lá, pô. Vai viajar também. Opa, hoje. Não, de famoso? É. Bora aí. Ele vai passar lá, tá ligado? Ele vai ficar em Arraial do Cabo. O Arraial do Cabo vai tancar o boss. Não, trigas em mim. Caralho, é hora pra dar erro. Agarrado. Acho o Mark Marreiro tá aí. Desviro da mage. Vai andar, né? Na real, não precisava muito não, é beleza. Ficou bem embaixo do boss. Pode parar de bater. Para o DPS no boss. Ô Pedro, leva ele pra mesa lá. Tá. Muito bem. Sério, parou. Aí, ô Pedro, você usa a favela quando vier a Uzi verde da transição, tá? Tá. Não, vai não. Então deu miso, mais dinâmico. Pode trazer o boss, Pedro. É, agora? Agora, pode meter favela mesmo. Um dos druida, quem me enervate em mim, por favor? Vou rodar o CD. Junta aí, cara. Marcado com vermelho, bate lá, velho. Bate, né? Ih, vocês nem trocaram. Faltou Tongs na Uzi verde também, mano. Faltou DPS nela. Vai ver a Malibu aqui na gente, olha o tanto de spell que tá junto.
Pois é. É triste, velho. Aí, ô Pedro, mantém o boss uma meia lua. Saca? Tipo, quando vier a luz verde, tu leva o boss pro lado dela. Quando vier a luz vermelha, tu leva o boss pro lado dela. Beleza. É muito baixo. Olha, gay. Miri, que não quiser tomar choking, cara, é só ficar onde os pets estão batendo. Use vermelha, deixa o boss aí. Marcado com a vermelha, passa por trás do boss. Olha o Malibu. Malibu saiu, os moleques estão matando a vermelha. Pode bater, né? Então, bate no boss. Segue batendo, velho. Quando ela começar a chegar, tu vai andando. Pronto. Dá uma voltinha pra... Pode ir, isso aí. Bate nela aí, gente. Pode voltar já. Ô, caralho. Tô precisando de alguma coisa aí, velho? Cara, por enquanto não. Já, amor. Fica aí, já precisa. Ó, use verde. Caralho, vocês estão no PP, velho. Vou dormir, falou. Chupa aí, velho. Chupa essa porra. Plástico não é use verde aí, velho. Não ripou lugar nenhum, não. A Epros morreu. Ô. Saladino, resta o balance aí. Rebuffa ele aí, cara. Caralho, mano. Foi em cima da Choquinha. Pronto, favela no boss, velho. No boss não, na use verde, quer dizer. Vou limpar a sala. Marcado com a vermelha, corre aí. Boa, Loki. Crit. Quem tem nervate pra dar no crit, né? O balance, resta o Koi. Dá BL, Pedro. Sai de perto da vermelha, finaliza ela aí, puxa o boss. Finaliza porque eu não tenho como cuspir. Olha, corre pra carreira. Tá muito perto. É, um pouquinho de vento. Bate junto dos pets aí. Ô Pedro, anda um pouco pro boss, por favor. Só um pouquinho. Tá bom. Bate junto com os pets aí, gente. Vou tatar na terceira, tá? Vai, beleza. Fica onde o Pedro tá, pro boss não andar. Senão vai jogar com shopping guys a gente. Vou tatar. Eu toco. Eu tava puxando quase que de cadeira pra essa. Fez o preço. Ah, não, tô de cheio de óleo. Nem saiu o Shaq Gas, não ando, matou o boy já. Que eles deu um drenção de 64 segundos. Caralho. Como é que é? É isso que dá, velho. O cara não que cala a boca, não consegue prestar atenção no engage, velho. Caralho, velho. Ele casou, tá tranquilo. Pô, jogo fácil, caralho. Ô, Sage, eu não sou nem especial. Acho que o Coruja não sabe atravessar a parede. Oh, ai, caralho, eu não tenho. Não tem? Não tenho. A pedra foi pra Dallara agora. Os caras dessa guild são muito bons, velho. Que pariu, é o melhor que o outro nessa merda. Contou pro Terrence já, velho. Swipe ontem por causa do Loki. O que deu? A gente vai pôr umas 5 vezes, velho, na Ruby, por causa que o Loki tava dando parry no bot. Mossora, filho da puta. Mossora, ô, cara. Tava com a batalha do Halion, velho. Deu 10 parry, cara. O Halion. Então eu tô no lugar errado, velho. Não tem que fazer isso, velho. Logo o fundador. Tem que fazer isso também, porque o fundador é o Mossora. Fundador da classe, pô. Eu não posso falar nada, que eu já... Fiz isso também de triste, batendo com a... Mano, o cara faz isso, velho, na moral. Piado, mas 10 parry, velho. Pegou, meu, velho. Tá louco, cara. Como é que tá? 10 parry numa try, velho. Strength do Dama pra... nunca trabalharam tanto na vida, velho. Olhei pros mobs em mim, só pegar um. Ô, Kront, você tem Charinchante? É malado, não? Não, tenho não. Vai nos outros mobs, velho. Ele tá com o Inginner e Taylor. Caralho, Pedro, eu vou rolar os itens. Se me spa mais uma vez, eu vou te ficar na rádio, filha da puta. Caralho, você tá pedindo, não é não, velho. Caralho, velho. É o Xamã, é o Pedro Xamã, mano. É, o Xamã.
Tá batendo 12k de tanque. Ah, porra, viado. Esses caras aí com 12k não vai dar pros próximos boys, velho. Eu tenho xamã ali, hein, velho. Você quer? Perseque. Mais uma vez, vai trocar os enchantes da arma. Tô gostando. Ai, ai. Tá procurando pra caralho, sempre sendo não, habitado. Tá procurando, mas tá procurando bem, cara. Só que não tá sendo relevante mais. Vai lá. Você tinha que abrir um fórum aqui de Theorycraft. Você é um dos caras que mais gosta de Theorycraft. Nem sempre são boas, mas você gosta, pelo menos. Eu gosto pra caralho, velho. Peraí, vai lá. Ai, raga esses mobs, velho. Mulher que pegou que morreu, Dudu. Vai agrar como? Ah, vocês são precoces, abre os bichos do... da louca. Raga lá o outro lado com alguém, velho. Viado, meu problema não é esse não, velho. O problema é que o cara tava com o burro, os caras tá falando aí pra não agrar, velho. Mas o Kenos não cala a boca, ninguém consegue ouvir porra nenhuma, velho. O Kenos fala muito, velho, exatamente. Morre, galera, já morreu. Cura. Agrou tudo, viado. Vai, bate aí. Cara, morto já é estado natural das galor, velho. Caralho, o Kenos fala demais mesmo, velho. Porra. Ainda bem que o Crunch lembrou, velho. Cara, quando eu tô de healer, eu curo, velho. Nada contra os healer não, mas. Cura. Eu tô de healer e ninguém morre aqui nessa porra, não. Eu tenho healer também, velho. Que isso aí, Willer? Morre não, velho. Você é o bichão, você é o deus. Ah, mas eu sou mesmo. Ah, é, pô, todos me rapam. Você é o pica. O Dama também nunca morria, né? As rubis, velho. Morre nessa raid. Só entrar um lock. É só entrar um lock em milife. Escada lá. Ô Dama, você foi de DPS pra fazer... Por isso que não clipou, Jala, quando você tá de healer, velho. Ninguém morre. Dama, você foi de DPS pra fazer 16k, velho? Foi isso, velho. Das... Tô mais lagado. Bem menos tá wipe do que quando eu tô de DPS. Pode crer. Alguém despela o DK, velho. Eu tô a mil despelando. Não sai, cara. Druida despela o DK. Você liga esse despel aí, pelo amor de Deus, cara. Eu perdi as contas. Pô, viado. Magra mais novo. Vai, já matou tudo, velho. Magra o quê? Eu acho que se for esse sufoco aí do Gile, Magraram tudo. Só você despeu. O Willian deu 51 de spell, velho. Ah, viado. Eu vou jogar outra coisa aqui, né? Vai ficar esperando. Foda-se. Mas pra aí eu sou. Pode crer, já. Bolsonaro decide não ir ao jogo do Vasco vs Palmeiras em São Januário. Daqui a pouco você aparece aí. Graças a Deus. Adeus. Porque o cara vai... Porque o cara vai pro Vitinho fundado. Tem pra todos. Bolsonaro torce pra todos. Termina a vascaína. É melhor torcer pra todos que torcer só pro Vasco, né, velho? Que? Aí, tá. Corinthians, mano. Pelo amor de Deus, seu time. O Corinthians. Uma posição que o meu, falando merda, tá de sacanagem. Não, cara. É de sacanagem, pô. Os caras aí que torcem pro Inter, caralho, Flamengo. Galera. Ninguém está não, eu quero que se for. Tá certo. Isso concordo contigo. Cara, aí os caras que tá vendo? Rapaz, o Flamengo em segundo, o cara não dá nem braço a torcer, tá vendo? Rival, velho. Cara, se o Willian for ruim mesmo nesse ano, tá? Rival no futebol não dá não. Mas eu sei que o Corinthians é um lixo. Se isso que não me afeta que eu tô cagando pra futebol, velho. Não é sempre não, tu tá louco, mano? Tá fumando merda? O quê? O Corinthians foi campeão ano passado, pô. Não, eu tô ligado, tô ligado, tipo... Você falou que tá ligado. Uma merda. Mas não me afeta, que eu tô cagando pra futebol, na real. Vamos marcar aí. Puta que pariu, DM no Pedro. Tirei. Foi mal, Osmar. Tem que voltar, meu Deus do céu.
Tem que dar o MD, vou dar até no. Bater até no tal da aranha aqui pra você, velho. Caralho, eu rodei a bind errada. Ó, meus, mano, já vai subir já seu tô 40, 45k, velho. Deus, olha o seu boost, mano. Galera. Caralho, caralho, você viu, mano? Quanto, caralho. Tu viu quanto tu gostou, mano? Não, 45k. Ai, ai, ai. 45k, filho. É doido, cachorro. Aí, falando. Coisa de Rude, busca 45 e termina com 15. Caso é, de enchante. Pega a próxima Kinect aí. É o caso dos enchantes. Ah, é, caralho, tem isso mesmo. Esqueci da mecânica. Pera aí, pera aí. Eu pego. Esqueci, velho. Beleza, bate no boss aí, velho. Foi mal. Do Belo aí. Foi mal. Próximo é do Belo aí, ó. Peguei até uma. Rogue tinha que ser que nem chama elemental, velho. Tipo, cada auto-ataque reseta o tempo do. Acompanha a bolinha, hein. Aí eu ia pá, né, Marcos? Todo mundo ia pra ter a mesma coisa que eu treino. Cadê o Belo? Tá lá já? Boa, caralho, foi o pet branco. Foi o pet branco. Quem é o pet branco? É o Rini. Não é o Rini, não bursta não, baiano. Se você burstar, teu pet sai, animal. Caralho, eu vou perguntar pra outro que eu. Caralho. É, aí tu bota pra outra e deixa que você tava cair. Qual que é a sua lógica? Caralho, ele é burrão, velho. Caralho, mano. Que bobo, mano. Tu tem que andar com esse set, né? Cadê? Tem mais uma não? Não, deixa ele parado, deixa assim. Uhum. Galera. Aê. Tem rato não? Me cura, não foi me cura. Foi Kinect não? Curou o Pedro e curou as malas, velho. Foi Kinect sim, velho. Foi sim. Ela tá de bem. Pô, eu tô fazendo a minha parte aqui, velho. É, o meu pet tá lá, velho. Qual Bela que não faz? Comendo pão de queijo, né? Para com esse boss, demônio! Não, eu me lembro de pão de queijo, não. O boss tá no DK, velho. Tá no mage. Calma. Relaxa, vai matar a rádio toda aí. Relaxa, matou só três, tá só outra coisa. Matou o DK mesmo. E o Loki também. E o Loki. Ó, o pet do Bela aqui, ó. Mano, pode queijo, pode olhar. Tá comendo aqui, ó. Pô, aqui dropa alguma coisa, né, véi? Ou não? Dropa não, pô. Bota não. Só a bota, velho, na real. Ele tem a de rubi. O Marco pegou o primeiro kill ainda. Ah, dropou aquela parada lá? Calça? Dropou, tá 3G. Alguém quer aí, ou ele quer? Não, ninguém. O Rini não tava na raid, não. Na hora do bagulho. Ô, o DK vai querer algum item de tanker? Cara, creio que não, já é full. Sabe aí, galera, vamos? Tá, vou dar tá um né? Foi, Osmala? A capinha. Ah, tá. Pera aí, Osmala. Tira o 3G rapidão. Valeu. Essa porra desse The Voice Minions não para de cantar? Porra, velho. Esse desenho da Alice in Chains é sensacional. Eu vi isso aí, hein, Spectre? O quê? Rapaz, ilícito, jogador. Puxa aí, né? Olha quem? Esse Shosuke. É o Oryx. Ninguém pega a bolinha, velho. Oryx. Uhum. É, pega aí, mano. Bora. Cara, não tem imune, mano. Porra. Tem histeria, Pedro? Tá. Pode ir. Puxei seu dano, vai lá. Junta aí, pô. Tu nos mob, pô, pra não dar Blast Wave. Ah, 80 caçar, velho. Muito ruim, mano. 90, 100. Acabou. 110k. Uhul! Horrível. Tivesse com o outro enchante. É assim que. Ah, né? Tivesse com o outro. Ah, meu irmão, já tá com o Berserk, meu consagrado. Já tá com o Berserk já. Enfim. Tivesse com o Mongolso. É, o Mongolso já é, velho. Que isso, mano. É, dá 15 nos preços e acabou. Beleza. Você deu tudo, Paty. Quero te dar trade, ô Jax, por favor, velho. Tudinho. Claro.
tô até agora, esqueci de usar. Ah, cara, alguém vai querer essa calça aqui, ó? Opa! Pode só você ficar fluindo. Pois né, preciso? Preciso. Dá três, né? Ufa, mid. Ufa, mid. Te voy a negar. Ufa, hidroida. Ufa, hidroida. Só de compensa usar essa red, mano? Aham. Uh-huh. Às vezes aí quando for pra abrir o bag, mano. Essa música é muito boa, né? O menino infartou ali. É, vamos, já morreu? Falta! Só tirar RE. Só tá o Tarto também. Ai, ai, ai. Pega o Tarto boss, mano. O cara foi pegar a bite, que possível. O boss deu 50 tapas, porra. Não quer tancar, sai da rádio, tomar no cu. Caralho. Tirar RF no pau, porra, velho. O boss deu 300 tapas, porra. Não tem taunt pra isso, não. Tomar no cu. Um tapa, beleza, você fala isso, mano. O boss dá 10 tapas, você fala merda. Eu tautei quem pegou a mordida. Mas foi bem tanque pela mordida, velho. Porque eu tautei, mano. Tá, mas como é que você tautou? Como é que você não morreu pelo boss? Eu morri, cara. Depois que você não morrer, não adianta, né, cara? Tem que abrir o olho, mano. Vocês estão mó lento, cara. Mano, eu tenho um taut, cara. É 8 segundos de total. Tá no detalhe, velho. Ok, Bolt é taut. É, também tem isso, mano. Você tem 3 taunts, mano. Um em área, Malking Bow e o Taunt normal. Taunt em área, tá sendo assim, CD, ó. Falta 10 segundos. Ah, e o Malking Bow, velho. Porra. Tem que ser mais esperto, cara. Vocês estão mó lentão, velho. Abre o olho, caralho. Tô mordendo o DPS bem forte agora, né? Pra ruxar. Pô, tô vivo aqui, velho. Eu e Bel. Caralho, mano. Ô, oh, mejo, olha. Saiu 3 fogos no mercado. Eu já andou aqui, ó. Bel andou aqui pedindo mordido. Tá no chat, cadê o Bel? Aqui, dita aqui, aqui no chat. Pessoal, vê onde você tá. Cara. Não esquece, tá com a mordida aqui, não, tanque. Parece controlado aí, fudeu. Ele passa a mordida pro DK. Gente boa demais. Do lado, Marco. Relaxa, deu pra mudar. Tá lá, morri. Caralho, viado. O Belo botou fogo no peito. Fala, velho. Pelo amor de Deus, gente. Quatro. Caralho, Belo, que jogada, hein, velho. Sai de cima de mim, inferno. Esses caras aí, velho. Tem mais? Tem o quê? Ô. Mano, eu vou dar reencarne. Ô, Saladino, pera aí, silêncio. Ô, Pedro, reencarne da BL já. Saladino, resta o McLove Killer, velho. Eu tô em cima do fogo. Sagel, resta o balance, velho. Vai, pega. Balance tá vivo. Tá vivo. Corri de novo. Ah, balance, resta o chamão lixo aí, velho. Porra, velho. Você tem que avisar que vai reinstalar, ô, seu imbecil. Eu falei, o maluco falou pra retal arrombado. Vixe, eu caí. Caralho, eu tô burro, viado. Fala, falou que é da lei, desgraça. Tá bom, é da lei, só que eu vi que tava sendo. Mano, vocês são muito bons, velho. Na moral, não tanto vocês. Ó, vou aceitar, hein. Atrás foi o Belo, velho. Botando fogo no meio da sala. Quem que mordida só no autório da vulva. Você ainda bota com os... Quem tá sem bite vai no tanque lá, velho. Quem tá sem bite vai no tanque lá, velho. Olha lá, tem um só, por favor. Ó o Feral, Feral. Ela é foda, viado. Porra, tomara o cu. Nossa, que dá uma puta, velho. Mandou quem? Strux? Ah, não. Bate aí, então. Tá do meu lado, tá? Mordido tá do meu lado. Me deram imune aí, viado. Pou. Pode ficar pegando, fica caraca, roubando. Caraca, dá pra tumultuar, né, velho? Ô, desgraçado, velho. Tá roubando minha mordida, pô. Mordida dos outros? Vai ficar roubando a mordida dos outros, pô. Palhação. Toma imune aí, tu larga o Strux. Pode bater, mata o bozão. Já que eu nem achei o buff aqui pra tirar. Ele tá até agora mesmo. Relaxa, só tinha 5% do boy só, né? Nem te prejudicou.
Lembro. Ué, essa Bloodfall aí que eu tô com o item do site, velho. Tá três. Eu lembro que fizeram essa porra comigo, velho. Aí eu fui tirar de o BL, mano. Pensando no cara que tirar o BL é sacanagem. Caralho, mano. Sério, eu fiquei muito frustrado, velho. Você precisa, Suiz? Não, isso já é quase full essa porra. Você tem um Glory, então? Caralho, aí sim, Suiz. Tá batendo meio pro palo quase full, pô. Suiz é um bicho que fala, sério, não existe. Mas é gente fina, mas é gente fina. É, de fato. E o Marco? O Marco é gente fina? Não, não sou gente fina, não. É muito grande pra ser fino. Tu já é, né? Frango do caralho. Parabéns pelo neck da Cunha aí, o Nebulário. Aí, ó. Então toma. Comigo isso aí, mano? Chama quem de frango aí, seu otário. Ai, ai, foda, velho. Dropou bem de Alpha Demônio Colossus. Tá doido. Heroic. Não é que da BK ninguém, velho? Na questão, cadê? Ah, é a besta. Vamos pular agora? Puxa, meu mano. 20k de, 20k de gold aqui, um agora na mão. Ataca o MD e vou ler os malas. Se bufa 15 aí, Sus. Valeu, meu consagrado. É todo mundo aí. Os spell baixar uma Frostbind lá que o moleque agrada. Dudu, fala uma música aí pra me ouvir. Você que sabe das músicas boas. Você sabe, pô. Cabelinho, pô. WC no beat lá, velho. Vou homenagem a Troásia. Cabelinho. WC no beat com Maneirinho. Essa é boa, viado. Aí sim, pô. Maneirinho. Sabe nem funk, eu não sabia falar pro A, velho. Mas ele fala. Só que ele fala da WC no beat. Veio, Dudu. Eu tô ligado, ele fala assim mesmo. WC no beat, certo. 18k. W. Não. É o BK que fala 18k no beat, certo. BK? Ora. WC no beat. Ah, é muito foda. E aí, concorrência, vai ter que estudar muito pra pegar um homem em 2018. Fudeu, modinha. Os caras são muito engraçados, na moral. É um ouvindo funk, o outro The Voice Minas, para de cantar. O Belo tá até agora cantando, viado. Muito chato, viado. Tá doido, mano. Vamos mutar, caralho. Ah, mas isso não é funk não, Marcos. Isso não é funk não, pô. É o que? É cultura? É. Mas não é funk não, viado. Rap funk. Rap funk? Caralho, acho que pior que rap funk, só rap funk gosta. Mas fala aí, tem funk carioca que são melhor, velho. Não, hoje em dia tem como pegar os funk carioca não, felizmente. Queria falar pra todo mundo aí que... Festinha é bomba, velho. Porra desse moleque tá brabo. Como é que é o nome dele, velho? Tem um cabelo loiro lá? É... LP do Trembar. Não, velho. Esse moleque não tá tendo como pegar ele mais. De nome que os caras botam, que é engraçado. LP do Trembala. FP do Trembala. Mas só musicão, velho. Olha lá, eu vou pro baile da gaiola, dentro do carro ele vai. Mas essa porra aí. Olha o nome das músicas, velho. Mas essas porra aí tá fazendo o maior sucesso do cara mesmo, né, velho? Acabou, filho. Tem mais funk. Toda festa, velho. Tá doido. Não existe mais MC Kevin, não, filho. Acabou. Kevin é viado. Não, pô. Kevin canta putaria, pô. Se Kevin cantasse putaria. Hoje vai ter putaria. Deixa eu repito. Ó, Brush. Carai. Vagabunda. Engraçado. Piranha, velho. Piranha. Aí, tira aí, porra. Quem pegou, mano? Tira aí, cara. Qual é, velho? Tira, porra. Caralho. Bom. Pega não. Coloca a rede aqui de novo. Pega não. Alguém tem uma flash aqui de spell? Vai ser. Devo ser a nuvem agora.
parou o Belo. Ah, agora que eu. Ah! Essa combo é melhor pra você, velho, do que o rápido. Então eu uso o rápido da BQ, mano. Esses combos não, que essa combo é lixo. Dropou! Ô, Lenço, deixa eu te fazer uma pergunta. Por que que você tá usando a build de um Holly com o Libran de, com o sigil de Frost Arpent? Tá triste. Qual que é a sua lógica, Lenço? Quem tá usando, Lenço? Mas os melhores meses pra mim é férias do meio do ano, velho. Tá doido, velho. O que tem que fazer isso? Eu sempre viajo, velho. Eu sempre viajo. Ele é professor, mano. Ele pega férias. Tá ligado? Eu sempre viajo. Mano. Saindo do meio do ano. Mas tá bom, cara. Coisa boa pra sair. Eu viajei e fui lá pra rua. Vai, ô William, tu viaja e tu tá chegando, velho. Vou mandar não, meu final de semana. Eu vou pagar esse dinheiro, porque eu quero ficar. Eu tô juntando dinheiro, tá ligado? Vou ser demitido, tô juntando dinheiro, só que aí. Stronger than before. It's not a question.
Aí pegando ele, cara, se tu quiser bater com esse aqui, ó. No lugar desse daí, pra poder pegar mais crítico. Já que você vai ficar no cap de hit. Vale a pena. Dela, tá aí? Dela doente. Tira a concentration ali, só pra ver, tô pegando. Concentration agora, pô. Oh, caralho. Porra, ouvi. É, Mary Man. Os caras da live são foda, mas demora 2 horas pra matar um rubi e vão outro. Oh, o Belo tá mandando. Estou rubi lá essa hora, velho. Ah, porra, Marco, eu não consegui terminar o raciocínio lá, velho, que eu tava fazendo. Mataram primeiro? As músicas lá, pô. Quando era. Quando eu tinha uns 15 anos, 16. Eles estão fazendo raid 10 lá, mano. Tem poder online. Deixa eu concluir o raciocínio aqui, velho. Na moral. Fala aí. Eu tinha 15 anos pra 16, pô. Eu ficava só ouvindo. Só ouvindo rockzão. Porra, sou roqueiro, caralho, dou um cu pra caralho, não sei o quê. Porra. Tava ovo negro lá dentro. Eu gostava. Rebelde e tal, tá ligado? Não, é beleza. Tô rebelde. Aí quando eu fiz 18, que eu entrei na faculdade, aí comecei a ouvir funk, mas nas festas só, né? O caralho, maneiro. Nas festas, barco. Usar droga, o caralho, beleza. Usar droga, cara, esse cara só fala merda, já vai se fuder. Não beleza, dá pra tacar o término, já. Não dá, velho. Ah, e eu tô com, pô, eu tô com quantos anos agora? Eu tô com 21. Ué, minha playlist é gospel, heavy metal, Padre Marcelo Rossi. Ah, mulher. Tá ligado? Não, aí depois... Padre Marcelo Rossi passou. Chega. Aí agora. Viado. Manda o padre pra mim que vai, padre. O moleque com 20 anos já tá velho, velho. Não, mas eu uso o Padre Marcelo Rossi e depois o Padre Marcelo Rossi tá com... Hoje dentro do carro vai ter putaria, tá ligado? Isso. Ah, mas é tipo, eu Terno, tô ligado, quando era mais novo era igual tu, velho. Era mó tipo, estilizado. Leva o cu? Não, aí não. Aí, eu não sabia que você fazia isso, não. Foi você bom. Não é legal, não. Mas tipo, eu falo hoje em dia mesmo, cara. Eu não consigo ouvir funk tipo, de boa assim, cara. Eu só escuto ouvir, eu só aguento ouvir. Ou pelo meme, quando a música é muito, tipo, zoeira pra caralho. Gostou quando é festa, velho. Agora quando não, porra, não consigo, velho. Eu nem assim. Nem consigo. Bota uma eletrônica ali. É, você é chato, Roberto. Você é chato, é isso. Roberto, você é chato. Eu, tipo, não precisa nem ser rock, não, saca? Esses popzinhos novos, esses rap novos aí, eu escuto pra caralho também. Tipo, de boa, tranquilo, agora mano. Semana passada, cara. Acho que o Tadeu tá bom. Cala a boca, velho. Você é chato. Quero ver o Mário Belo falar. Sério, peguei o avião, saí daqui de Belo Horizonte. Desse show de uma banda. Cara, há pouco tempo atrás eu tava ouvindo o FP do Trembala, né? Que é fã carioca, que eu tô ouvindo agora.
É muito diferente, velho. Não tem condição, velho. Caralho. É muito diferente. O Term, você lembra daquela época da. Em Term, que tava aqueles anos atrás daquela modinha de MCTH, pô? Então, pô, foi essa época aí que eu comecei a ouvir funk, velho. Caralho, era de TH, velho. Porra, era pica demais, velho. Nossa, era bom. Aí, as músicas de TH não trazem as lembranças, velho. Não, não aguentava, velho. Não festa, aguentava. A festa que eu doidão, quase virei pai, já tá doido. Caralho. Mas é assim mesmo, é assim mesmo. Minha última. Caralho, velho. Última festa que eu comecei a namorar, já era, velho. Tô bem. Fico até um pouco triste. Viado, nem me faz, velho. Essas festas. Não, mas na moral, máximo respeito, velho. Amo minha namorada, mas caralho. Eu também, viado. Eu tô falando, também. Mas as festinhas, velho. Porra, viado. Foda. É o que eu falo, velho. Tipo assim, eu também, mas respeito. Amo ela pra caralho, velho. Gosto, mas viado, dá saudade, dá, velho. Porra, demais, velho. Tá doido, assim, velho, que saía de casa, voltava. Aí, eu lembro até hoje, tipo, fui pra festa, tinha 17 anos, né? Novinho, cheguei lá, tá, né? Aí chegou uma mulher, velho, de 25 anos, mano. Eu lembro até hoje, joguei mó caosão, pô, tenho 20 anos. Moleque. Bigode fininho, cabelinho na rifa, gostosinho na gente. Sempre fui alto, né, velho? Não, deu um show de rabo, então. Ela te comeu, sei lá. Putaria rolou, meu viado, tá doido. Não, pensa. Bigodinho fininho, cabelinho na régua. Tá ligado, pique sem nome. Bigodinho fininho. Tá doido, porra de bigode. Bigodinho deve ser livinho, tá ligado? Ah, não. Pela foto aí do sem nome, porra, o bíceps dele é o tamanho do meu pau, velho. Pera aí, eu tô bugado na comparação, velho. Seu pau é grande, pô? O braço dele que é pequeno. Tá doido, olha a foto. Meu braço e meu pinto estão iguais, eu não sei se meu braço que é. Fala aí, Tess, fala aí, Tess. É grosso demais, fala aí, eu não vou. Eu não vou pagar. É grande ou é pequena? Grande ou é pequena? Eu tô falando, moço, que olho só, viado. Eu não vou pagar de dúvida, é só mandar foto. Fala aí, Tess, fala aí, Tess. Vou pagar de piruzudo, não, velho. Caralho, você me levou um bagulho muito tenso, velho. Calma aí, Mar, fala aí. Vou pagar de piruzudo, não, velho. Tô falando o bíceps, eu digo o iniciozinho, pô, não a circunferência inteira. Aí, tá ligado? A parte menorzinha. Você olha assim e fala, caralho, pô. Eu tô bem de boa sabendo seu pau, Terminus. Eu tô muito de boa. Eu não tô entendendo. Eu ainda não consigo entender. Eu preciso. Não, Paty, vou explicar. Não, é o seguinte. Mostra, é mais fácil do que eu vou explicar. Depois eu te mostro, mas presta atenção. Tá ligado? Você tá saindo com o cara. Você, tá saindo com o cara. Aí ele abaixa a calça, aí você, tipo, não dá risada, mas também não fica triste. Melhor descrição. Ah, o é sinistro, velho. Ele é sincero, né, velho? Ele falou a verdade do pau dele. Não é nem grande, é pequeno. Tem pau grande não, velho. Tem pau grande não. Porque tem uns moleques, caralho, tem um pau de 84 metros, que não sei o que. Mano, na moral, velho, tem uns caras que parecem que eram gêmeos, mano. Só que aí um pregou na virilha do outro e nasceu deformado. Não tem lógica, mano. Tem uns caras que podem falar, pô, eu sou um merda, velho. Foda. Dá não, velho. Como é que sou muito viado, olha só. Aí, fala isso, falando esse negócio de mentira, né? Teve um colega meu aqui, velho. Um moleque chegou uma vez com um papo bem assim, ó. Pô, fiquei com a menina ontem e tal, né? Não sei o que, pô, aconteceu uma merda. Aí eu, o que, cara? Porra, não sei o que lá, foi muito fundo, estourei o útero na menina. Falou isso pra mim, velho. Eu falei, beleza, pô. Isso aí é papo de negro de 15 anos, velho. Mano, o moleque com 20 e poucos anos na cara, né? Mandou um papo dele. Eu falei, porra. Você é o bichão mesmo, hein? Viado, passa a porra de. Eu falei pra ele, mano, passa a porra de uma criança inteira nessa porra. Você foi esse pau, você estourou o outro dela? Então, beleza. O cara passou uma bomba nuclear. Você tem que ir nesse pau aí, velho? Pô, nesse aqui não, eu não botei não. Tá, tem eu a logo, tem alguém? Eu aí. Eu quem, velho? Ô, Rini, logo um Rini lá, por favor. Ô, Marco, deixa que eu logo um aqui. Porque vai ficar com dois tanques? É. Eu não tenho DPS nesse chat. Não, deixa. Pode ser então. Deixa o Rini de DPS porque ele tá do NEC. Bora aí, gente. Pode ser um druida? Pode. Ou Paula não. Eu vou deixar pra você. Tinha que sair esse mito, velho. Na moral, acho que é uma parada mais engraçada que tem o pessoal falando do pau, velho. Tá trocando ideia, puxa um assunto lá com os. Não, é assim, velho, sempre roda de amigo.
Não sei porque o pessoal começa a falar de pau. É, roda de amigo. Mano, isso é Hitler e caceta, mano. Roda de amigo. Sempre aparecendo na conversa. Sempre, sempre, roda sempre alguém vai falar que tem 18 centímetros, velho. Sempre. 18 centímetros é tipo 18 centímetros. Não sei. Porra, mas o meu também tem 18, velho. Como é que você sabia? Tá vendo? Tá bom. É, 18 centímetros. Velho, vocês estão. Tem. É o tamanho do meu guarda-chuva, tá aqui na minha frente. Porra, velho. Sacanagem. Ah, beleza, pô. Ué, não sei se vocês viram o vídeo que tava rolando no Facebook, né, mano? Travesti, tava na mulher, tava, a mulher tava tipo com um vestido, né? Grandão. Aí tá lá tranquilão dançando, de repente fala, voz grossona na hora que o bicho balança a perna, velho. Parecia que tinha, porra, um pé de mesa entre as pernas, né, na moral. Mano, mandaram um vídeo no grupo da Guilherme. Até, aí fiquei até triste. Tá ligado o Ford Bananeira, mano? Aquele cacho roxo que fica balançando assim pra baixo? Mandaram a porra do vídeo no grupo, mano, de um traveco, velho. Um travecão bonito, tinha uns peitão maneiro, velho. Mas o bagulho dele batia no joelho, velho. Ele andava assim, o negócio batendo no joelho assim do lado, velho. Eu falei, caralho, velho. O cara tem um bagulho daquele tamanho, não. Aí eu falo, cara. Pra que o maluco, né, velho? O cara não usa, né? Você acha que não usa, velho? Vocês estão muito enganados. Vocês estão enganados demais. Usa sim, não. Usar a gente tá ligado tudo. Usa, mas usa mais a parte de. Claro. Olha, pior que eu tenho um monte de amiga travesti que faz um programa e os caras que procuram ela são só pra dar. Mas é isso mesmo. É isso mesmo. Eu vi um documentário na Record, porque era assim. Olha aí, não, se passou no Record é verdade. Não, mas realmente os caras procuram ela. Mas é, viado, tô ligado nessas paradas aí, pô. Cara casado. Que isso, até? Tá sabendo. Não, mentira. Sumou no Mion aí, velho. Tá logo esse doente, baiano, retardado. Esse aí vai mostrar. Okay. Não, já te falei, pô. Ele é sem graça. Espala, se fosse grande. Ah. Tô te mando ali, Paty. Mas chega a 18 não, mas 17 mesmo. Ah, eu quero. Chega a 18 não, mas 17,99. 17,9985. Que é muito prepotente, velho. Tá, o tamanho do meu, ó, o tamanho do meu acho que dá pra, tá pra cavar uns petróleo. Vai fundo. Pelo amor de Deus, o meu no máximo. Ô, mandou esse nome. Arruma uma cueca da Petrobras aí. Dá pra sujar a pontinha de frio. Mina vai dar pro cara quando ele abaixa e mudou, tá lá, Petrobras a cueca, ela já olha pra. Caralho. Aí sim, a referência vai ser boa, né? Desgraça, mano. Vou dar um check-in. Meia-noite e 50, nós só falando merda, já tá doido. Não, mas é verdade. Eu tinha que gravar essas porra, velho. Não é possível, vocês não tem ideia de onde de bosta que vocês tá falam. Tá bom, pô, ainda bem que tá dando pra discutir. Não, na rádio, na rádio tá aquela rádio estressante, tá desgraça. Hoje não tem, hoje não tem mulher nenhuma na rádio aqui, né? Ou tem? Não, tem um pate, né? Depende de como você encarna, só. Não, é a mulher da vida, eu. Não, tô ligado, mas porra. É porque. Porra. É mesmo, velho. O que eu falei aqui, velho? Sempre alguém, velho, vai ter um cara na roda de amigos e vai falar que tem 18 centímetros, velho. Sempre. O moleque tá fazendo live ali, viado, nós estamos esquecendo. 18 centímetros. Quem que tá fazendo live, velho? O Acidale ali, ó. Olha no olho. E nós falamos sobre. Ah, pode ainda bem que ninguém vê a live dele, graças pode a Deus. Pode postar no YouTube esse vídeo, velho. Pode postar. Mas no YouTube, ele tá velho. Fazendo live no YouTube mesmo. Pode postar, velho. E pode mandar pros amigos aí e fala. Ei, não, tenho 18 centímetros, sempre. Ó, Rufa Kings no Druida, por favor. Vai sujo, pô. Rufa Priest aí. Avisa quando for pra abrir o BL. Beleza. Vou pra frente. Que cara é uma mana aí. Eu sou o BL ambulante. Valeu, Deus me deu. Bota aí. Caralho, é o Trit. Tudo bom. Da Reju, Saladino, porra. Marcado aí, pega 10 stacks e sai de perto da raid. Saladino tá marcado. Saladino tá marcado. Da Reju não, Saladino. Não, em mim você pode deixar, velho. Mas o Marco já tá de Tem mais pé do pó, Saladino. Você vai. Meu Deus. Dá alguma coisa no Saladino aí, velho. Que ele tá do outro lado do mundo. Joga a mão de Deus nele aí, velho. Morreu. Caralho, cara. Saladino. É muito ruim. Ô, Rosmala, resta ele. Ô, velho, o moleque tava. Na moral, o moleque tava lá no, na barreira ali atrás, velho.
Você vê, o form de cu é rolo, hein, Saladino? Porra. Presta atenção aí, cara. A gente vai dar raid. Haro Grond, o Mage, o Reguin esquerda, Clyde, o Whisper e Loki direita. Sai, sai de perto. Pode ficar aí, Egon. Pode ficar aí, Egon. Ô, ô, tem nego, o que os caras estão fazendo, viado? Se esconde. Mano, os caras não sabem como é que congela isso aqui ainda não, velho. Ah, pode ir pá, velho. Mano, não, esse Loki só é tem tão um, lindo. Só tem dois, só tem dois. Esconde. Tá bom, o Fake Piercing, você é doente, você é autista, você tem algum tipo de disfunção metabólica no seu cérebro? O que, que eu falo pra você ir pra direita e você vai pra esquerda, velho? Caralho. Porra, eu gosto da Saladino, você é druide ou carioca filha da puta? Para de encher a cabeça de maconha, escuta o que eu tô falando, velho. Porra, fica perto da raid. E quando tu é o Blister, tu usa Travel Form. Porra. Mano, gente, é 3 na esquerda e 3 na direita, mano. Ele separou tudo igual um retardado, velho. Parece que tá fazendo essa primeira vez, mano. Pois é, velho. Teve um cara que tava do meu lado, ele usou Nitro Bomb. Nitro Boost foi pro outro lado. Foi pro outro lado, foi o Loki, velho. O Loki foi, voltou e foi de novo, viado. Não, você não veio não, você tá errado, Saladino. Eu fui pra cima, pois tava marcado e estacado. Tá, não, mas só no estacado. Eu vou te falar um bagulho, mano, que vai explodir a sua cabeça, velho. Se você não castar, não explode. Já pensou nisso? Aí pra que você vai sair de perto da raid e você não vai explodir, seu animal? Marco, me dá um minutinho, eu vou ligar meu roteador. Tá, vai lá. Pariu, velho. Os caras são foda. É a porra do dano esse negócio. Só pode, né? Vai perder a segunda marca, mano. Alô? Cheio da Marley? Não rolou nada ainda não, mano. Não, não, eu tô falando do demo. Ah. Falta... Não tava na hora. Falta mais 27 chats. Dama, já perdeu uma marca. Eu tenho o Luke marca. Então por que você não tá usando, caralho? Porque eu sou retardado, velho. Ah, normal, você tá disputando com o tanque. Exatamente. Eu tô. Vou arrumar esse bagulho aqui depois, velho. Encarnar pra sempre. Se agora. Royal. Te encarnar pra sempre agora depois de xamã aí, velho. Eu já tenho, eu acho. Ah, então beleza. Cara, hack pra xamã, mano, é um K e 100 no máximo, estourando, velho. Quanto ele tá usando? Um K é o ideal, velho. Um K é 40. Então, cara. Aí, pô. Um K é 50, pra ser mais exato. Pois é, tu tá usando esse hit pra um quê? Um K é 41. Cara? Eu vou. Pra é, que você cara. Tem essa chest? Que Pedro, não... por que você nasceu? Eu vou falar porque com sua eu mãe. Eu não tinha um outro negócio, tipo, Twink, não tá tão caralho. T10? T10, talvez? É, isso mesmo, filho da puta. Não tá nem tão... a ombreira eu tenho. Não fica tão podre assim, não. Não tá tão podre, não. Meu. Mas assim, quando você tiver os outros, você muda, não, né? Você tá aí, tá trocando o hash da chest. Eu vou mudar o hash a chest daí, o negócio rápido, da... Fala o seguinte, cara. Fala o seguinte, cara. Você já, tá overhit. Você tem Pedro? Quê? Você tem hit, você tem, caralho, frost? Eu tenho 70. Eu tenho chest, eu tenho um negócio também agora. O chest T10? Sim. Então usa ele, caralho. Depois ele deu, depois você troca. Você, mano, vocês tem que arrumar o Sharon antes da raid, né? Depois da... Vocês estão aqui não assinam não, buceta. Agora não usa não, velho. Agora ficou um sim, não, não. Tô colocando pra... Correto, vou arrumar ele depois. Só passar pra delimitar aqui, ó. Só pra delimitar, quando o bagulho subir, ó, tá vendo essa dobrinha aqui que tem, ó, tipo essa curvinha? Vem pra cá, fica aqui em cima aqui, ó, na ponta. Fica mais fácil. Eu fiquei aqui, o cara usou o Nitro Boost e veio pra cá. Aqui, ó, fica aqui na pontinha aqui, ó, onde o meu pet tá e onde eu tô. Caralho, mas começou nem ver. Mano, o burst do Rogue é um bagulho muito surreal, cara. Vai tomar no cu. 28, tá? Não, sim, mas mesmo sem esteria, pô. Só não ganho de meio mecânico. É, num boy desse normal dá pra buscar 30k sem esteria. Muito surreal o burst dessa porra, né? Eu tava falando meus doidos, velho. Por favor. Bate forte aí, cara. HP.
Opa, tu vai ter que castar, viu? Só tem o Pala pra encher o life, mano. O resto é druid. Seguinte, pega, pega a Frost Aura aí, alguém, e usa a aura mágica quando for cair. Ó, presta atenção aí, cara. Não, o Damo, Crazy, o MC esquerda, Belo, Nebularion, Leicester direito. Aura mágica, aura mágica. Boa, caralho. Boa, boa. Belo fez de trouxa. Quê? Tome na direita ali, esconde. Bomba, quer dizer. Nossa senhora, gente, presta atenção, cara. Pô, dois morreu, velho. Do você falou bem, eles se banharam. Roda bem aí, velho, roda bem, roda bem. Bate mais na direita, velho. Ô, Aipo, você vai ressar o Hunter. Pode quebrar. Ô, ô, Saladino. Nossa, quebra, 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 quebra. Saladino, resta os trocos. Bom rim aí, velho. É, bora. Mano, vocês têm que bater, cara. Decar um Holly, Warrior. Ô, Roysus, bate nesse caralho, velho. Os pala aí, ó. Já tá, ele é quase top 1 lá de... Comando, meu mole, já, tá, mesmo, já tá, ele é quase top 1 de comando ali, velho. Porra, presta atenção, Roysus. Saladino, resta o cara, velho. Resta os trocos. Leva o Flamengo meio bala assim, ó. Isso é o gato. O moleque vira gato. Aceita, Strokes. Que jogo. Eu acho que ele caiu, hein. Mano, você tá mental, Dani. Eu vou acabar quicando o Strokes da Agri de novo, velho. Tenta, tenta aumentar o DPS aí, pô. Bate forte PS... no boss aí, cara. O PS tá ruim, mas não tá bom, velho. Tá bom. Tá mais ou menos na média do médio. É. Cara. Vai na, vai na, na dobrinha aqui, ó. Aquela marcaçãozinha lá. O Damo, Lento, Sou, MC, esquerda, Seiya, Koi, Belo, direito. Isso aí, gente. Perfeito. Eu acho que eu consegui jogar região todos. Ô, Paty, você tem Divini aí, cara? Tenho. Beleza. Quando a quarta tomb marcar, você vai se esconder dela e vai usar, tá? Mas vai precisar, Marco? Vai. Vai, no final vai descer muito HP. Vai, porque o DPS nas tombs tá fraco, velho. Pronto, já se posiciona aqui, e roda, Paty. Quebra esse aqui. Perfeito. É que foi bom, quebrou rápido. Roda bem, roda bem, roda bem. Fora dar o BL aí, avisei. Pode dar BL, cara. Fica atento, galera. Zero stack, por gentileza. Um Iparon. Zero stack, velho. Tudo bem, tamo bem, tamo bem. Spell agora não estaca, velho. Nada. Tá, oh, sai ali. Sai ali, sai. Dele. Hunter, ah, tá marcado, não. Hunter, quebra, quebra, quebra a tome dele. Quebrar, vai quebrar lá. Cuidado com o breath, ó. Você conseguir usar o portal depois quebrar aí, eu fico com o dedo na mão. Cuidado os melee, ó. Stack de melee, dá hora da massa. Roda glowing, todos os healers roda glowing, cara. Todos os healers roda glowing. Eu já rodei a master já. Melee, Kennis. Aura master de novo. Drain life do boss. Enche o life dele. Seus caras vieram pra... Sai de perto do boss, sai de perto do boss. Pala, se você for marcado agora, você é imune e cura full, velho. Ok. Boa. Isso aí. Puxa o boss aí agora, cara. Pode puxar. Eu usei a asa agora há pouco. Estaca até explodir, mano. Não usa asa em síndrome. Não usa asa em síndrome, não. Você tá com bem mal na última fase, mano. Puxa o boss aí, cara. Ignora. Você tem aura master aí, velho? Tem, não. Já usei, Eu tenho. Já tirei a frost aí, só pegar então. Pega a frost e usa aura master, velho. Puxa o boss aí agora. Tá de quem aí, tem? Pode pegar e usar já. Sai, Crazy. Não, precisa sair, não. Matou. Boa, boa. Boa, caralho. Será que a rádio tá legal? Rapaz? Ainda bem que eu saí. Sabe que ele tem sequência de explosão. DPS do Fest aí, quem tá aí? Ah, bem que eu saí de perto. É, tem que ver o Filactério. Até dropou aí, ó. Quem ganhou? Fala, foi o mês, XK. Ô, Spectre, você precisa? Rola aí, mês. Mano, quem precisa rola, cara. Rola. É o Mage, pô. O Mage ficou embaixo do Crazy só, velho. É o Mage, então, trade aí, ô. Foi segundo no DPS. Entendi. Alguém vai querer essa off-hand aí? Dropou o quê? Dá trade, ô, Osmar. Pode pegar aqui. Até agora sim, velho. Ele tá aqui. Não sobe, não. Ele tá no... Ele tá no portal aqui. Não, eu não cheguei a subir lá em cima, não. Eu tô aqui no meio da metade. Portal. Que eu tenho que pegar o Orbe. Oh, esse trinche, quem vai querer? Cadê você, Osmala? Deixa
chegando. Strength de tanque alguém vai querer também, Marco? Já tá com sem nome, velho. Se ninguém quiser, eu quero. Sem nome, tancar? Peguei mesmo que eu não ia pegar. É. Cadê você, seu nome? Arruma ele. Vai agregar mais valor na venda, pô. Claro! Quem quer? Quem você? Tô no druida, vou logar o Warrior lá. Tancar. Sobe aqui na LK primeiro, pô, pegar. Tá flagado, pô, tá? Opa. Pra pegar o trinket? Hã? Tá flagado com o arco pra pegar então, o trinket? Então, é abrir um loot, tá ligado? Quando eu abro o loot, eu não tenho como pegar mais. É, então. Tá sem socket na bag, eu tenho... Deixa eu ver se tem uma no spike já. Tem uma no spike, você já tem. O deslog de alguém quer, cara? Tá com os malas, velho, ele quer. Tem que estar com ele. Os malas? Ô, Marco, só uma pergunta, por que você me passou isso aqui, Abraão? Pegou no 2. A chest? Porque eu achei que você não tinha T10. Se tivesse, você podia pegar a shoulder T10 e bater com essa chest aí. Você tem a build, ô, Rini? Tem, né? Vem voando aí, ô, cara. Sumou no Jox K aí, velho. Os mage de tudo aí tem a build, né? XKX. Ó, eu vou rolar os itens aqui agora, né? Que da BQ, velho. Ah, o XKX tem não, hein? Vai lá então, o Kakanoff. Achei que tá mudando, achei que tá mudando. Você já pegou um, né? Que dá trade aqui, ô XK. É, tem. Todo mundo tem, então. Eu tenho. Capa. Todo. Mala já. Trade, Kakanoff. Todos os Hunters tem que ter a build, velho. O Rini tem, acho o Belo também tem. Essa capa aqui, velho. Ó, oh, o Josque já tá coisando já. Belo tem. Eu vou lá embaixo pegar uma pedra, velho. Dá trade, velho. Vai lá rapidão. Whisper tem. Ó, oh, pedra que você quer? Ó, o Stark. Mesmo assim, ele é boa, dá trade aí. Ó, oh, o Lupe aí, ó. Nossa, tá com tempo. Quero o Marcos. Quem tá offline aí? Beleza, beleza. 3 Protector. Cara, não vou lá, velho. Nenhum. Só se ninguém quiser, não. Aí, porra. Dá pra pegar, pô. Não, precisa. O Mais Black também pegou item, né? Os malinha. Os malinha pegou? Não, pode dar pro. Eu já peguei 2 itens já. Ah, então. Vamos dar então. Dama da trade. Kakanoff, Nebulário e Dama. Cadê você, Marquinhos? Esse pô, é. Pô, não, devolve. Tá ficando decente. Protect é muito fácil, pô. Protect é fácil. Protect é mais fácil que tem. Não dá não. Poxa, porra. Cara, vejo do... Isso aí eu quero. Vixe, dá não, velho. Toma. Dá oito, meu Deus. Pouco nego que quer, agora. Bate. Pera aí, alguém. Eu vou dar roupa em Swiss porque o Swiss caiu, gente. 29, Swiss. Bate, dá trade, bate. Cadê? Eu tirei 29. Eu sou o único cara com as Wargleaves, velho. Que isso, então você é um. Você é o brabo então, né? Você é o brabo. Então. Por favor, duas vanquinhas. Joga fácil. Você é brabo Resname. Brabo Resname. Ué. É. Que pa. Ué. Eu atirei 94, galera. Ai, pulos da Cidália. Vai ter o capacete. Ifos. Peraí que eu vou relogar, velho, rapidão. Calma aí, velho, deixa eu te simular primeiro. Tô bugado, velho. A Cidália trade. Próximo marco se cair é do... Lensou. Pronto. Ô, Isuz, vai imunar o A Cidália. O Senami vai imunar o Marco Mahira. E o Palahiri vai imunar o Pat. Esse imunar, não esquece não. Esse imunar, verdade. Logo aí, ô, pra te imunar. Ah, vão ter 6 pessoas rushando, velho. Fica ligado pra não morrer pro Quake. Quake não, pro Remorsus. Uhum. Bora, Joxy. Tô logando. Aí, loguei. Sumando ele. Tá sumando já. Clicar. Cliquei. Foi aí, velho. Foi aí o. Foi. Calma aí.
dar um check aqui pra ver se tá todo mundo aí. Puxa, o Wisdom. Ô, Deuad, Trix no tanque, dá no Regoin. Eu tiro o Wisdom, aí pro Zeus malinha. A segunda fala na transição, o... Kezios. Não, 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 não. Eu sempre fico com o boss. Eu sempre fico com os mobs. E o Suiz e Belo. Suiz e Belo. E Suiz e Kenios. Falta o Suiz. Kings no Hunter. Não. Eu tô falando pra você na hora a gente for pra plataforma, cara. Cala a boca, Baiano. Porra. Lixo. Pô, presta seu lixo. Não. Eu não, Jax. Meu pão de queijo. 70% de crítico é o cap? Uhum. Caralho. Quem vai tankar o LK? É o DK. E sempre vai ficar com o LK. Tá, cadê o Isuz, mano? Kennis também não, mas aceita o check não, pô. Kennis não para de falar. É, o Innervate do Balance é todos. GG. Pô, Osmala vai apanhar um pouco, velho, então. Já sabe. Vai nada, pô. Pô, Osmala. Pô, Osmala. Dispel? Alô? Não vai nem precisar usar isso. É, o Pat, dispela o necrótico, tá? Não, vou não. Ou não. Uso, ou vou pra roça. Não, pode... Rapaz, você pode confiar em mim, Osmala. Semana... Pô, assim que o Isuz voltar, a gente starta, velho. Semana passada só tomei um hit kill só. Ô Marco, é, toca aí no meio da sala e eu passo pro cara nos melee, né? Pode. E usa Team Lightning, viu, seu fudido? Beleza. Por causa do Elemental Master e dos Blue. Caralho, mas esse Warrior é podrão, né, viado? Caralho. Que isso? Pelo menos tem 4 D10, mas é podrão. Pode deixar, Pedro. O Bolha não pode despelar, não, né, Kroger? Ai, tá bom. Mano, vocês são muito frescos pra despelar, velho. Caralho! A internet oscila muito, e vai que... Muito fresco, velho, pra despelar. Caralho. Ai, pai. Isso aqui é bem triste. A mulher está... Cala a boca, fala pra caralho. Por que, Sala? Tá faltando quem, Kuma? O Isuz. Doente tá com tarde do... Tá bom. Isuz voltou? Não, sou eu. Se tiver Hunter, eu logo meu palo, pô. Mó sono, velho. Tá doido. Se tiver Hunter aí também. Vê se eu abro o que eu faço aqui. Ô Kront, tá aí, velho? Cala a boca. Kront. Oi, tô. Logo um pala retro aí, por favor. Meu pala tá CD, velho. Que DPS você tem? Todos os outros que eu tenho. Eu posso te chamar. Chama elemental é uma boa, vem aí. É bom. Eu saí do outro jogo. Ué, ficar sem. Alguém vai ficar sem imune, não vai? É, deixa o Pat sem imune. Vixe, olha. Caralho. Tá doido? Que mancada, velho. Vai dar merda, velho. Melhor não, é melhor deixar não. A cidadinha, né? Eu mais respeito esse Aladino, velho, mas só que sua índole não é muito boa, não. Índole é verdade, não. É verdade. Eu sei nome. É imuna o Pat, o Jox que imuna o William e deixa o Aladino na mão de Deus aí, velho. Bem que vaso ruim não quebra, né, velho? É capaz de pegar os outros. Exatamente, é capaz de pegar os outros tanto que ele, velho. Todo respeito. Foda. Não, mas vai assim, cara. Vamos lá o Pat, então. Não, mano, quando eu raido na live, eu fico muito puto, mano. Os caras fazem tipo um DPS mó baixo, vem 3, 4 Valkyria e não pega um healer, velho. Sério? Eu fico muito indignado, cara. Ah, não, tanque é ótimo. O LK ajuda quem pode. Seria mal. Uma coisa que me falaram, velho, que pode ser que dê certo. Pela lógica até funciona. Quando vier a Valkyria, antes de sumar a Valkyria, usa Fade. Não funciona. Tenta aí, cara. Você já fez isso e foi pego? Eu faço isso toda vez, velho. De Priest, sempre tomo no cu, velho. Já fiz. É igual o Fang Death. Triste. Deus brabo. Sabe o que eu fazia de Mage, velho? Ah, que eu não sabia voltar de Valkyrie e não podia perder loot, velho. Eu imunava na primeira,
Munava na primeira e dava invisibilidade na segunda. Caralho, é um merda. Só vi os healers caindo na plataforma. Dá ideia mesmo, Tron. Aceita aí, velho. Evita aí, velho. Tava em pé. Uma vez que o... Ah, é, pô, eu fui esperando o SUS voltar. A Valkyria pegou ele com um block, velho. É, eu já vi isso. Foi a porra do picolézinho voando lá da Valve. Aquele gelinho sacudindo pra cima e pra baixo. Ou não start, velho. Não start que eu tô sem ado nenhum nesse jogo. Acho que esse bloco não funciona pra Valve. Deixa eu chamar rapidão, velho. Aí fica o Pedro e o Seiya, mano. O Pedro e o Seiya nas bolinhas, tá? Acho que não tem mais não, velho. É que falou que era o peixe aí. Não! Não start, velho. Aí chamando aí, come, manda aí, pô. Dá 15 no. Bota um peixe aí, velho. Bota um peixe aí. Não tem peixe não. Tá. Onde? Isso demora muito pra colocar peixe, cara. Piada, eu tô sem. Não, onde que tá o peixe? É, você tava sem food, Kront. Caralho, velho. Aí, o peixe aí do seu lado, Eu não tô sem food. Bota food aí, velho. Eu não tô sem food, velho, que eu tô tentando botar os ar. Vai marcar, né, cara? Joga o Marco, joga o Marco. É assim, velho. Mais low marca. Essa não. Então deixa eu. Nossa, eu acabei de dar um reload, velho. Que não book. Você parou de encher mana, velho. Você vai ficar com mana baixa. Eu te amo aqui, eu dou Thunderstorm. Puta que. Não acredito nisso, não. Foi? Já. Fui ver meu bagulho, meu site PVP, eu tô de PVP, velho. Tá bom, legal. Na moral, velho. Nada, meu velho. Vai de Sea of Comedy, então. Vai de Sea of Comedy. Eu fui dar. Vai de Sea of Comedy, então, pra falar uma hora. Fui ver como é que tava o set. Deixa quietinho. Atenção pro necrótico, vai lá, Clyde. Relaxa, mano. Pega de novo, Melee pode pôr na runa. De medalhão, velho. Pra te pegar, você usa medalhão, pô. Caralho, velho. Trap melee, anda. Pel mantém. Relaxa, os mala, porra. Tá de boa. Pô, eu tô tentando tá pega gol, os mala, pega gol, velho. O balanço me dá nem verde aqui pra rodar o seu dedo. Gera a agrinhária, mano. Dama vai lá. Espela. Dá charge, agora. Dama, porra. Quando meio. Não deu não. Ó, que vai castar agora. Aí, ó. Eu deu rage aí, Osmar, ou não? Que isso, mano? Ternos é retardado. Todo mundo anda, velho. Melee vai. Melee e spell vão pra segunda runa. Prega os mala. Tá sendo devote, não. Vou pegar devote. Mano, cura esse cura do DK aí, ô. Opa, porra. Osmar, passa um pouco. Falei, tem um eixo. Que isso? Tá bom, melhor. Pode ir pra aí, velho. Só me cura, por favor. Só me cura. Osmala. E te curar, Osmala? Hide aí, pô, Osmala, em que mundo que você tá, Osmala? Mano, eu tô de uma lagada, velho. Caralho, velho. Hide já aí, pô, te cura pra quê, mano? Ah, mano, eu laguei, velho. Eu não vi, cara. Você... Lagou a mente, né? Porra! Ai, tipo, metade da raiz tá morta aí, pô, me cura aí, meu irmão. Eu não vi, mano. Lagou pra mim, você quer que eu faça o quê, velho? Eu não vi. Caralho, velho. Eu joguei seu fone, mano. Mano, não tô com as malas, não. Onde aí, pai? Ô, só me cura, velho. Ah, mano, eu vou saber, eu tô lagado. Mano, fala, você é mito, cara. Calma, Osmar. Só sua reação, velho. Calma. Eu tô achando engraçado sua reação. Tô ligado, você tá legal. Calma. Foi muito bom. Pô, usei sua stone. Falei, só me cura, só que pra mim não tinha ninguém morto aqui na minha PT, velho. Tá ligado? No meu adulto não tinha ninguém morto, velho. No cu. Você tá rindo, né, Marco? Só moleque brabo. Eu não consigo tacar umas malas não, velho. Tá me cu.
Muito chato. Talvez foi PV aí agora, viu, carioca? De... Ah, já tô já, bora lá. Ô, Marcos. Oi. O Suiz me falou que o cara queria ter um pequeno problema que o PC dele literalmente explodiu. Caralho, cara. 25 a live. Viado, são 1h20, viado. Meu Deus do céu. Tava saindo fumaça da fonte do notebook do Suiz. Mas o nego jogando. Imagina, pô, tá saindo fumaça, mas não, beleza, vou continuar jogando aqui. Tipo, pô, os beijos aí, cara. Manera o Living Bomb porque é um óleo que tá tancando, viu? Ele tem um agro muito bosta em área. Os bombeiros lá na só me cura. Só curar os balas que mata, né? Tinha um DPS e um healer e um Osmar vivo ali, pô. Confia. Mano, não consigo tancar o Osmar, velho. Não dá pra tomar. Só me cura, viado. Não, pior é que ele fala tudo que não, só me cura aí que tá de boa, velho. É foda, tá lagado, velho. É foda jogar lagado. Tá atendendo aí, mano. Viado, faz uns 2 anos que eu não jogo nesse xamã, velho. Eu lembro. Ô, Osmala, se liga, mano. Pra cada gol, pra cada necrótico, você pega um gol. Tipo, de começo, pega um gol também. Já agro, chame com um gol, velho. Ô, eu tenho essa bota aqui já. Jox, bora aí, velho. Ei, Marco. Ah, de boa. Eu já tenho. Vem no NPC essa mano, merda. Mano, é um que tá lagado ali, é o outro que tá fazendo churrasco no norte, tá? Cadê o um peixe? Ele morreu, cara. Me dá. Morreu. É, ele veio ali e me avisou no Discord, mas ele Pala, morreu. O Pala Healer aí vai ter que dar Kings, só tem mais 2. Fala aí, ó. É verdade, o Pala Healer dá Kings aí, todo mundo, velho. Barra. Joga não dá Kings em geral aí. Pedro, põe tua tem de mana. Tá, beleza. Pô, dá Might aí, ô, sem nome. Me chama, velho. Dou não. Que isso, voltei, velho. Kings, da Kings pra todo mundo. Kings e todo mundo fala Healer. Se tiver sem o talento e pedindo igual o Pedro aí, velho. Ô, Acidália, já joga Enervate no Pala aí, velho, no Joxy. Bufa Kings e você mesmo aí. Bufa Xamã, velho. Kings Xamã, Kings Dish, Kings Mage, Kings Lock. Valeu. Eu tô sem algum buff, velho, não sei. Usa essa trap não, buceta. Você não merece ser bufado, essa vagabunda. Tá com o PC melhor já, mano. Porra. Que é isso? Mas o que é isso? Rebind, rebind, rebind. Que é isso? Mais alguém pra se Kings? Acho que não. Quem não tá? Opa! Só curou as malas aí, trap spell. diferença no DPS ali. Ah, as malas tá longe, Pedro. Anda um pouco. Se adianta um pouco. Olha onde a porra das malas tá, velho. Vai lá, ó, meu love aqui. Deixa eu te ela. Spell anda. Botou no Land Soul. Bom, próximo acerto. Ô, multidot no Shambling, velho. Priest, Loki, Mage, joga dot no Shambling. Eu fui, velho, a gente pegou muito antes. Trap Spell de novo, Milianda também. Pelado. Dá Thunderclap aí, Osmala. Eu tô perdido. Aí, tá indo tudo nos spells aí, ó. Vai lá de novo, seu nome. Fui, só de spellar. Ô, Milianda, mano, para de dar Living Bomb nessa porra aí, cara. Ele não tá dando nos bichos, não, velho. Tá dando só no borracha. É corrupto. Então, os maladogs em área aí, cara. Essa porra é o que? Viado. Mage de moleque é full. Cuidado com o Shambler. Mata lá, Osmala. Pega o Shambler, Osmala. Quer que eu taunt? Eu taunt? Eu taunt? Eu taunt. Quase matou a geral lá, velho. Cura o Pedro, velho. O Druida, quando voltar o Enervate, pode me dar, tá? A porra! Vou passar, tô. Eu tô gastando muita mana. Parou. Não adianta andar, velho. Defesa os malas. Ô, Joxy, bico no Osmala, velho. Bico no Osmala, Joxy. Vai passar. Vaza. Elementos no LK, passa Osmala. Joga PS no Osmala, vaza, velho. Já vai morrer, já. Ele tá de shield. Sai de perto do Chambin, velho. Tá de Trix, viu, Pedro? Uhum. Deixa eu dando 2 malas aí. Full agro no Pedro, velho. William, faz o spell bonitinho aí, mano. Marcado com a bolinha, separa, cara. Esse spell tá muito junto. Ó, milica a bolinha. Ah, velho. Ah, Osmala. Porra, mano. Whipa, cara, whipa. Cara, eu puxei o dano dele, mano. Mano, dá stun, velho. Você tem 2 stun, cara. Nossa, Marco.
Eu vou mandar um print, eu tô com todos os meus stuns em CD. Já errou o primeiro necrótico e já fudeu o off-tank, velho. Se ele não tiver uma cura muito forte, massiva nele, velho, e jogar muita defesa, ele vai morrer. Mano, foda, deixa que o William despela, mano. Faz um favor, cara. De novo, deixa que eu despela isso aí. E o Saladino, para de dar Norish, ô filho da puta. Você não é pala pra curar o tanque não, caralho. O Rolly tá fazendo dobro de HPS que você, Saladino. Só Reju, velho, só Reju. Quem tem que curar o tanque tá curando a PT. Quem tem que curar a PT tá curando o tanque. Que merda, velho. Que brabo. Caralho. De brabo, resnack. Mó sono, velho. Nem fala, eu tô pra dormir nesse teclado aqui. Cara, meu Real Boot tá muito bugado, cara. Real Boot não, meu recount. Ah, alguém sabe como é que eu faço pra tirar isso aqui, velho? Tá imaginando o que? DPS do boss? Não, cara, tá parecendo um gráfico, mó filha da puta, velho. Não consigo ver o. Tipo, as skills nem nada que o cara tá usando. Aí. A porra do Saladino curou 130k o tanque, velho. Pra quê? Tem pichore, tem pala. E ô, Pat, cura mais duas malas, viu? Você precisa deixar o buff de redução nele, velho. Não é o mesmo que o disco deixa, velho? Não. Ah, também. Meu... O meu é o mesmo do Xamã. É, tá alto, mano. É, pede pra Express também, velho. Ah, valeu, Terno. Eu morri na hora que acabou meu shield wall, cara. É. Acabou meu shield wall. Eu tomei hit kill, mano. O Marco falou da PS no Osmala, velho. Eu falei, tá acabando o shield wall dele, velho. Mas o. Não sei, eu não vi se jogaram PS. Acabou meu shield wall, eu tomei hit kill. O Osmala morreu de hit kill, não foi falta de cura, não. Não tem como, velho. Tava com dois chambres, os dois chambres com enrage de morte lá, velho. O enrage quase. É, tá quase que... morrendo. Ah, tem que ter Shockwave essa hora aí, pô. Você não morre mesmo. A não ser que seja o dama de pau. O Shockwave é só pra quando o chambre tiver enrage, mano. Não é meme. Ô, Marco, ô, Marco. Ah, os malas. Eu stunei os dois. Eu stunei os dois. Acabou, eu morri, mano. Tá, cara, beleza. Quando o seu shield tá ativo, cara. O teu stun também é defensivo, mano. Você não precisa usar, não, você não precisa. Eu stunei faltando um segundo pra acabar meu shield wall. Tá bom, Osmala. Beleza, cara. Você morreu de câncer mesmo. Foi Deus que infartou você. Ô, peso desgraçado. Caralho, que merda, velho. O maluco tomou HK e eu que tô errado, velho. Porra. Foi. Vai que um xamã aí, ô, senão... Olha, como não tem... Tô na doente, para de pedir, Mongol. Não tô ouvindo nada, ô, Rini. Cala a boca, Rini. Buffei, ô, Mac Love Killer. Tá dado pra desgraça, velho. Buffei, buffei. Como não tem o Isdo, o xamã não deixa faltar o top. Por que que tu deu ignore no jogo? Ah, foi, acho que você querer, ô, Rini. Acho que eu fui te invitar e dei ignore. É... Bota os totem aí, mano. Cadê os dois xamãs e não tem totem? Não, tomar no cu. Tem totem. Caralho. Mate, ó. Coloca um pouco mais Zil. Tarde. Mate ou Hunter? Ele já tá, velho. Mentira, mentira. Chato mentira. Pra caralho. Vai ser o saco, meu. Não, pode ser. Pô, Osmar, pega esse chame um pouco mais perto, mano. Toda a raid você faz off-tank, mano. Pô. They're just full of jealousy. This legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though Joey ain't gonna buy it, life's tough. Try to get by, life's tough. Try to get by, life's tough. Elementos no chambre, viu, cara? Pode manter multidot no chambre, os dois locks. Você acertou esse, né, pra ti? Eu preciso de elementos totem, eu mole já. Pode andar os dois, pode ir pra runa, melee e spell. Pega duas, mala, bota o vigilante no role.
Gal, o Mala Cris. Cadê? Kleber. Eliano de novo. Fala mais, acabou já. E não é evento aqui pra rodar. Ó, segura o toque, segura o toque. Boas malas, ó, Eliano. O teu herói de troll, cara, é no mesmo cooldown do chão, mano. Eu não sei, é o que eu tô fazendo. Eu tô com o taunt ativo, vou taltar um gol agora. Cara, não tem mais como morrer, não. Pô, agora tem como morrer mais, não. Se adianta um pouco, Osmar. 7-3, se adianta. Spell on day, spell on day. Bala. Se adianta, Osmar. Se adianta. Vai tentar. Elementos no LK, mano. Curse of Elements no LK. Mage, Scorch no LK, velho. Osmar, estuda. Vamos lá, vamos lá. Vai. Usa aí, separa, velho, separa, dá espaço pra raiz. Marcado com a bolinha, vaza, velho. Bate forte no chão, rage, hein. Ô, Pedro, dá um espaço pra trás aí, por favor. Eu? Quem tá segurando a bolinha? Tenta me entrar, o animal. Por que não falar pra dar passo pra trás, Pedro? Quem tá segurando a bolinha? Eu e o... Xamã e o Seiya. Xamã. O louco. Meu. Bate forte nesse game, velho. Puxa o próximo rei, velho. Não precisa parar na bolinha, tá de boa, mano. Um dos xamãs, cara. Com Frost Resistance Top, por favor. Vou plantar aqui. Esse é o último, mano. Que bosta, velho. Bate, bate no chão pro recount. Osmala. É, você brincou no LK com o DLBL, viu? Respeita aí, velho. Bolinha. Fala na classe, não, bro. Bolinha geral. Bate, essa porra não sobe DPS. Certo. Pronto, o Shatter entrou no LK, dá BL, dá os imune agora. Cura o Pedro. Tira esse infest, roda glowing. Tira esse infest, mano. Meu Deus, meu imune, mano. Vem aí, o Shatter aí, pra ajudar. Me pegou aqui. Não, pega lá, Osmala. Pega ele. Os três voltam, velho. Totem perto da raid. Já começa a rodar os innervate aí, o acedalha e o balanço, velho. Ninguém se mexe. Só o cara do Defile, velho. Ô Paty, ajuda a curar o tanque, Paty. Mas eu tô curando, mano. Eu tô falando. Depois você esquece. Osmala, ajuda aqui, velho. Vem, Osmala, vem, junto. Você não pode fazer isso, não. Eu tô quase morrendo, né? Vou esquecer como. É. Só tô avisando, velho. Desculpa aí, Vinacir. Não. Abre um detalhe aí que o. Vale, olha, Você falei demais. Quando ele nervei com o balanço, eu vou colocar no caminho. Você faz do tanque. Belo, ô Belo, volta de Valkyria, caralho. Puro tanque, puro tanque, puro tanque, puro tanque, puro tanque. Olha lá. No lugarzinho que eu te falei, meu Deus, Belo. Porra, Belo, pelo amor de Deus, cara. Porra, Belo. Ele conseguiu virar pro outro lado, Marco. Ele conseguiu virar pro outro lado. Tem que virar, Belo. Vai transitar. Leva, vai transitar. Caralho, eu desisto de você, Belo, sério. Marco, ele conseguiu virar pro outro lado, eu não acredito. Eu desisto de você, Belo. Eu não tanco mais você, Belo. O Hunter é o que eu quero. Eu quero de volta, cara. Não dá mais pra levar essa relação. Já vai atacar pra ele, vai atacar pra ele. Dois mortos, não, não dá pra mortos. Levar mais relação com o Belo, velho. Não dá. Ó, eu salto, você pega de mim, tá? Pode ser. É isso que eu falo. Marcado com a bolinha, separa. Innervate no pátio, velho. Tá no. Tá no. Beleza. Já bate no outro rei, já, velho. Este tá morrendo. Bate no outro. Calma aí. Tá sem ídolo de heal, então. Você tá ligado, né, pátio? Tá tudo curado. Ó, acertou aqui, ó. Só comigo. Foi de vez. Eu tô sem mana, velho. Fala, sem mana. Economiza a mana agora, ó, Jota. Tá bom. Bora, mano, eu vejo agora. Veste, agora economiza, mano. Ó, pega o rage. A veste você nem cura, né? Só não. Deixa os caras aí. Manda mana aí, Shadow. Shadow rodando, tá rodando mana aí. Deixa comigo. Fica junto com a bolinha, mano. Pega esse rage aí e mata a bolinha, velho. É o Albert esse trecho. Tô em silence. Tá de boa. Mata a bolinha e já foi, mano. Mano, Xamã, não esquece de colocar o totem na Harvest, viu? Fala, você não vai pra Harvest. Só o Pat e o Bolha, velho. Vão, Rini. E você, Rini? Fala, Pat tá com 5k de mana, velho. Quando eu falar, quem tiver roda mana. Junta aqui agora.
Vem pra cá, vem pra cá. Tá agressivo, acho que vem pra cá. Roda a mana agora. Juntou aqui, roda a mana. Quem tiver, roda, velho. Seguinte. Vem, pode passar. Vem pra cá, vem pra cá. Tem que dar mana no Pat, velho. Alguém tem glowing aí? Vem. Zero mana, Pat tá, velho. Zero. Calma, Pat. Calma, velho. Relaxa. Olha a mana aí, Will. Espera cair. Ué, velho, fica sem mana não. Pode passar. Vai tomar duas, velho. Graça, mano. Por que tem nego na minha frente, mano? Morreu três, velho. Dois, velho. Aí, velho. Por que tem nego na minha frente, mano? Por que tem desgraça de nego na minha frente? Vou tal. Faltei. Fala role que morreu. Fala role. Deixa aqui, eu tô com imune. Deixa comigo, velho. Falta não. Rebeita fala role. Resta fala role aí, ô. Deixa comigo. Sagel. Diminuiu. Vai, mata o speed. Mata o rage. Alguém mais tem resto? Cruz os cara. Cura os cara, velho. Volta. Ninguém tem mais mana. Alguém tem mana aí? Pra rodar? E o Osmala não tanta. O LK tá matando a raid, o Osmala não tanta, velho. Porra! Aí, morreu. Tanta, Osmala. Caralho! Dá MD dele. Cara, eu não tenho um cooldown de defesa. Tá de boa. Vou tentar quando der o sorrir pro tanto. Relaxa. Roda a mana aí, velho. Ninguém tem mana não, velho. Rabesh, todo mundo sem mana, de novo. Tá foda. Sem o druid healer, pode vai dar não, né, eu acho. Não, os moleques não tem mana, pô. Tem mana. Se eu tivesse mana, dava pra segurar até aqui. Isso aqui é um meio. O Shadow aí, o Balance ajuda a curar, velho. Um role nova. Ó, o Balance e o Shadow ajuda a curar, velho. Não fica na minha frente, ô desgraça! Mano, tô fazendo o que eu posso aqui com esse peixe. Basta. Matando tudo. Ó, rodaram mana aí. Passa. Ó, cuidado no meio, gente. Mana shield, velho, amor. Passa. Não tem um estupro. Foi em evento no parque. Ai, graças a Deus. Passa. Seu pet, voltou agora. Para, você para. Joga defensivo nos malas, velho. Vai dar sorrir pra carregar a raid de movimento. Healer, fica atrás do balanço, velho. Ó, oh, quem? Tá ok. Já foi, mano, já empurrou, cara. Não tem ninguém pra ressar, não? Não tem. Desgraça do filho da puta, do cara ressoltando, com um bala healer. Ficou adiantado e morreu. Inferno, cara. Tá uma praga. Praga do caralho, mano. Ai. Acho que tá papado. Olha, os malas que fala o ar dele é podrinho. O moleque tem que ficar duro. Mano, vai tomar no cu, velho. A porra do LK matou 3 caras e os malas não tauntou, velho. Porra, pode fazer um off-tank nesse hora, né, dama? Pode. Cadê ele? Alguém linka dando LK e não sou, velho? É, na verdade, eu vou mais pra cima. Nem a pau, cara. Top 10 é tanto, cara. Porra, top 3, ó? Não tem um tanto, peraí. Foi 11º, Nebulari. Valeu. 3.87, M. Porra, tô tendo gameplay. Linka o Wicked Spear aí, filho. Vai. Deu pra dar assist. Cadê os galor, velho? Caralho, isso aí é Godex. Ah, vou ter que matar aquele Spear lá. Vou topar. Faltei. Hunter, mano. Tem um DPS forte aí, velho. Vai faltar o Warrior. Tem um Roy, pô. Mas falta pelo buff. Ah, não tem nenhum. Não, falta bolha, cara. Boa.
a mano do moleque. Ah, mano, boa, depois já foda esse negócio. Mano, as galera é foda, velho. Sério. Massa, é que os três que ficou vivo precisa fundo de gente dando mana. Você deu certo? Pois é, mano, tem hora que Pala não cura, tem hora que o Zillion em área não cura. Depois, mano, depois do primeiro infest, cara, tipo, lá quando transita, o Zillion em área pode cessar a cura, velho. Você tá longe. Fala, olha, só vai curar o tanque lá fora. Fica ali de cima, batendo no boss, velho. Não tem como ficar sem mana, não. É, velho, tá aqui apanhando. Tanque apanhando pra caramba. Mas é só ele, velho. Mas tanque apanha, só um cara. Tô com só vai curar, mano. Na verdade, ele é dois caras que você vai curar, né? O tanque. E, tipo, cara, não é dando auto-ataque sem bater, cara. Você ativa o auto-ataque e casta, mano. No intervalo do seu cast, você vai dar um auto-ataque. Aí tu recupera a mana. Outra coisa também, velho, usa a porra do Divine Player sempre no CD, velho. Saiu do CD, você usa. Usa com um trinket, usa puro, que se foda, velho. Que baixa metade da tua cura, velho. Que a mana aumente, pelo menos. Não adianta nada tu curar 5M se tu ficar sem mana em 20 segundos. Ele tá na primeira fase, tu tá pedindo mana ali, porra. Esse dirt aí tá com ele. Pô, de xarez, velho. Que mina maluca. É o Mossoro. Ah, não. Não. Vai dar perto. Quer arrumar um DPS pra mim? Vai dar perto. Bora, Baiano, aceita aí. Ô, Xamã, tá de mana, velho. É? Ô, seu nome, bufa Might em geral aí, por favor. Might é pra tirar? É pra tirar o arroz. É, não pode dar de mana. Bora, Mossora, porra! Só Mossora do Chupinho. Cara, você vai jogar Kings na mão do Mossora, mano? Que preconceito é esse com bufar Kings, velho? Eu vou de pala toda a rádio e bufo Kings, velho. Fadinho é chato, porque Fadinho bufa todo mundo. Caralho, mano, faz o negócio, pronto, para de reclamar, velho. Pode chorar, mano, para de chorar. Não, vai se fuder, mas rende pra caralho. É doente, tô zoando, eu vou bufar uma, velho. Zoando, falei pra tu bufar Kings do começo. Tava eu e o Sui zoando, viaja não. Sabe que eu sempre fico enchendo saco. É, pô. Pra caralho, Edu, você é chato começa, demais. Começa a tiltar, não. No cu, vai se fuder, velho. Sabe, no cu? Todo mundo, pô. Parou. Mano, cu, velho. O cara fica pesando a mente da gente quando a gente apela e a gente tá chorando. Vai você que é trouxa, velho. Aí se eu apela tu, tu sabe que tu chora pra pegar, né, velho? Aí para de mar, desgraça. Tá ligado que você pega a pilha, né, mano? Eu não. Lógica lá. Tá vendo? Ele pega a pilha, velho. Saladino, bufa, inferno! O mês tá sem 15 aí, velho, Crazy tá falando. Eu vou fazer. Ah, ele é um pé todo nessa merda, cara. Já vi que eu não tinha.
tinha dado mil. Milianda. Nossa. Explodiram em mim, velho. Já tô avisando já logo. Pisou nessa merda, velho. Explodiram e jogou os mili tudo, velho. O mili pisou e jogou o resto tudo. E por essa merda aí, velho. Vamos ver que a Adesso não tá, velho. Que não andei mais longe. Ele sabe que tá. Ele tá atacando aquele prato de alumínio no chão, tá ligado? É, aquela travessa de alumínio que morre do combo. Caralho. Ó, o NK catou e o cara ficou parado em cima. Viado, sabe o que eu acho engraçado, velho? Os caras só andam se o LK andar, velho. Sei lá o que eles têm na bunda, velho. Se o LK ficar parado, foda-se, pode pôr 50 trap, ele vai ficar em cima da trap. Ou se o raid dele fala alguma coisa. Quando você tá puxando o LK, ele para pra castar, ele não anda, tá ligado? Sim, é, exatamente, velho. Só que aí os caras esquecem o resto do game. Com uma pod, uma seta gigante na tua cara ali, os caras não andam. Também essa traje é por cima toda torta. O Druid tá off até agora, meu filho, né? Já picou já. O Ice já foi picado. Aí, sem nervate é tempo. Se o Marcos conseguir arrumar um Warrior, né? Poderia vir de balanço, cara. Tá de soleta aí, ó. Eu tô de solete, só que parece que a mana dessa merda é bugada. Pé, como é que tu tá correndo na primeira fase? Não tá vendo, né? O dano que esse flash tá dando, né? Tá ligado? Como tá quase spamando em primeira? Mas eu não tô spamando, René. Eu tô fazendo sal direto. Depois a porra da build, hein, moçora? Oi, viado. Oi. Espera aí, subindo aí. O flash. Acertar a armadura. Esse dá a porra do buff agora, ô Saladino. Desgraça. Vai dar imune de quem, mano? No Acidália, velho. É, mas o off-tank, eu... Não, o cara falou ali, ó. É o... Sou eu. O Hunter, vou colocar o off-tank. Não precisa não, não, velho. Não, tá boa a PT recitar, mano. É só nem parar de fazer merda, cara. Falta do PS, só, tomar no cu, mano. Porra! Deve! Babaquice do caralho, essa merda. Não, não, não precisa. Faz portal aí. Você vai ter que afastar, né, velho? Lá no espírito, se chegar até lá. Cê, tá aí, cê? Ele acredita nela, né, pra nada. Prefiro ter um filho franqueiro do que ter um filho solteiro. É isso. Bora, Seiya! Ter um filho maconheiro. Qual o preconceito com a maconha? Nossa, velho, pior que eu tô com conjuntivite, tá ligado? Meu olho tá vermelhão. Eu cheguei de serviço hoje lá, todo mundo tava achando que eu tava chapado no bagulho, velho. Aí eu falava que não, os negros falavam, ah, tá, tô te ligando, tá. Eu já tô meio doente, tá ligado? Sou muito bobão, velho. Aí agora os caras são maconheiros. Mas você é maconheiro não, opa? Bora, Seiya, porra, mano. Desgraça, moleque. Tem um Shadow Alter? Tem dois. Deixa eu ver qual que é.
do Mark Conqueror, velho. A única coisa que eu preciso do meu Split é Mark, né? Não precisa não, pode voltar, cara. Sumona aí. Ferra. Tira Crusader aí, ô Baiano. Boa, ponha, deponha. Ah, tá quente no trecho. Não é eu não. Ufa, eu acho. É na Shadow. Então põe de volta aí, velho. Fala que tá na Crusader. Do logo. Bufa aí, cara. Acertar o bot, essa porra. Vai fazer o arrombado lá pra fora. Calma aí, viado. Tô fazendo a build aqui, mano. Não sei, mano. Que? Tira o Cruzeiro aí. Eu preciso Cruzeiro, não. O MC Love Cure, pô. MC Love Cure. Foi de volta aí, cara. Sou eu sim. Tem um palo do Might, velho. Da Shadow, põe a Frost, velho. Mike chamou Sora. O Sora da Mike não chama a aí, por favor. Quem tá na Shadow, põe a Frost, Aura. Vou falar até mudar. Quem tá na Shadow, põe a Frost, Aura. Quem tá na Shadow, põe a Frost, Aura. Quem tá na Shadow, põe mudou, a Frost, mudou. Porra! Caralho. O Sora da Mike não chama. Observador, que é onde? O Marco já tiltou aí. Nossa, esqueci de marcar o bicho, mano. Relaxa, mano. Se ficar sem aí, tu mata mesmo. É. Vai, ó, Nebulário, brilhando. Pelo amor de Jesus Cristo. Agora vai. Bom senhor ainda. O que foi, Dama? Imagine mudar onde o interesse de alguns nunca é colocado acima do interesse de todos. É, Amanda. Imaginou? Já está na hora de você viver no mundo. Engraçado, Amanda. E dirigir um carro com a performance e eficiência do motor. Deu algum rage aí? Não tinha, Amanda. Corte agora, fica ligado. Marca mais rage. Esse dá pra você ir lá. Cadê o Miri? Miri, Amanda, velho. Manda um pouquinho só. Tá bom. Foi no mage pra trás. Precisa dar defesa não, Milianda. Economiza a mana aí, cara. Pega essa coisa. O boss tá castando, velho. Milianda, velho. Pelo amor de Deus. Direito, né? Espera dar um hit cam. Chegou esse, vai lá, não. Vou esperar o próximo. Pode vazar. Elementos de Scorch no LK, velho. Elementos de Scorch no LK, cara. Beleza, não. Pronto, pode vazar, velho. Dá Trix no Pedrão aí, velho. No tanque, velho. É, novos totem perto da raid. Tô sem Trix, joga nele. É, ele tá aqui na raid. Olhinha aí, ô Shadow. Bota rápido, velho. Tá lá vendo os donos na raid. Você e o Pedro na bolinha, velho. Na porra, que viado, porra. Ah, Cidália, resta o lock, velho. Rebuffa o lock aí, cara. Rebuffa de Priest, Mage, Druid no lock e da Kingsnade também. Ué, usa SS aí, ó. O Snap usa no Regar e o outro moleque aí. Caralho, William, tá mano aí. E marcado com a bolinha vaza, marcado com a bolinha vaza. Os malas. Mata esse rei, gente. Usa o tanque aí, o Kenny, por favor. Do próximo ali. Mata a bolinha, mata a bolinha. Larga os rage. Um rage tá morto. Bolinha. Cuidado. Dá os imune, dá o BL. O Shatter entrou na de causa. Se for na minha, cara, por favor, dá um slow nela. Se for em mim, quer dizer. Joga os imunes aí. Pegou a hora. Leva lá, o Dama. Pega lá, Dama. Pega
Quake, né, pra sala. Você vai ter que virar o boneco. Boa. Todo mundo voltando. Anda pouco com o boss, anda pouco. Parou. Anda pouco. Clima aí, velho. Clima aí. Próximo aí, ó. Próximo bala aqui, tá ligado? Puro tanque, velho. Paladino, puro tanque. Depara, separa, depara, separa. Separa, defalha rápido. Leon, Loki. Perfeito, velho. Só voltar, velho. Só voltar. E aí, Silvinho, volta. Caralho, voltou quase no meio da plataforma. Ah, pô, os caras resetaram ele tudo. Nossa, aquela parte ali que eu falei, viado. Volta no backpedal pro Quick, velho. Tem que bater em área, velho. Calma aí, se escuta aí. Vou dar MP no meu aqui na cena. E dot, velho. Ó, tira esse team fast aí, velho. Vai, mata. Eu tenho que fazer um front resistência. Claro, grito. Para aí, cara, separa. A Raid tá com todo mundo vivo, mano, então o dano vai ser alto, cara. Dá mais espaço pra Raid e os tanks. Os Hunters quebra a bolinha agora, mano. Hunter quebra a bolinha porque tem range maior. Cola aí, pô. Deixa que eu quebro. Vou pegar, vou matar. Na MD, na AT, deixa eu tomar. Pega esse rage, bate aí, bate com boys. Vira no outro rage agora, já vira no outro, velho. Pode pegar, pega. Meu Deus, o que eu fiz, velho? Só o terno, só o terno. Pera aí, não, Aipo, Skinnervate no Mark My Hero. Aipo não tá mais hype, só não, só tem um, né? Caralho, a cidade, joga Skinnervate no D então, velho. Ah, só tem dois, tá com dois. Bate no outro rage, mano. Força desse rage pra poder finalizar ele, velho. Se matar esse rage, é muito mais fácil matar o não matar esse rei não, velho. Tá morto já, velho. 7 segundos. Pega. Não deixa dano na raid. Perfeito. Cara, sobe a mana de você, bate o espírito. Mata a bolinha aí, cara. Paladino, salva a mana agora, cara. Salva a mana agora. Todo mundo salva a mana mesmo, Deus. Tá quase todo mundo, viado. Só tem um druid, cara. Relaxa, vamos lá. Dropa o totem lá dentro da sala, velho. Junta aqui agora. Ô, Acidália, roda a glória. Vem cá. Vem. Pra cá. Pô, vai pro outro lado. Hunter, não deixa o espírito vazar na raid. Se tiver com a Shadow aí, fica ligado. Fala mais, fica aí. Ô, Seiya, tem mana? Passa. Seiya, tem mana, velho? Já rodou. Não fica na minha frente, mano. Vem. Como é que tô matando tudo, velho? Calma aí. Deixa eu bater também. Saladino, salva a mana, cara. Vem, passa rápido. Calma, Saladino. Salva a mana, Saladino. A gente vai tomar uma, pra ver. Vai não. Passa logo. Tomou. Cara, demorando pra sair, velho. Mata esse rage aí, velho. Cura o tanque. Roda o defensivo no tanque lá que ele tá em movimento. A raid também. Vou bater só bola. Pra avisar, não tem Typhon, tá? Então você fica ligado aí, velho. Ô, Massora, pega a Shadow agora. Dá mana no patch quando sair, velho. Sei lá, dá um dito aí de ter mana. Você não bate, velho. O patch tem, ó. O do patch. Bate no boss aí. Não. Ô, Osmara, Dama, tá um boss no gelo. Pedro, fica aí. Tá um tubos no gelo, Dama, rápido. Quando eu falar, você abre favela. Pedro, fica aí. Tem trick da cinza, ah, bora, favela, Pedro. Favela. Joguei pra longe, velho. Rola um defensivo forte, Pedro. Estoura esses aí. Já estourou, o que você já fez, Pedro? O Pedro de xamã foi pra lá estourar, viado. Estourou, tá de boa. Aí não pode nem cadê estourar. Pedro, tá um talicar na runa, Pedro. Lá na grande do teleporte. Muita droga, cara. Pode deixar parado agora, velho. Vai chamar Harvest já. Eu sei, mas é porque a gente ia pra lá. Vai fazer o seguinte, velho. Ô Pedro, você vai segurar o alicar naquela runa grande, beleza? Tá. O Land Soul vai embaixo dos vales, vai usar a favela e vai sair correndo, mano. Tá? Vem. Ô Pedro, Xamã, você tem reencarnação? Eu tenho reencarnação. Lugar errado, Saladino. Morreu. E tô sem reencarnação. Resta o Cronte, a Cidália, resta ele rápido. Você morreu, cara. Acho que não vai conseguir fazer isso, não. CD. Tá, CD. Aí eu vou dar reencarnação aqui fora. Eu tenho imune, viado. Deixa eu tirar o Taunt. Eu também. Não, mano, tem Hunter, relaxa, cara, tem Hunter. Os tanques, não Taunt LK, velho. Eu tenho. Casta o SS no Reguin rapidão, mano. Quem
tiver CS, caça no Rebuinho, velho. É só deixar me seguir. Quando estiver chegando perto, eu... Ninguém tá, velho. Deixa em mim. Calma, calma. Vai chegar em mim. Não tem nada que você fala. Tá alto agora. Voltei. Relaxa. Deixa aqui, eu tô aqui. Vai chegar em você, voltei. Tanque morreu, não tá. Calma, rebufa, calma. Rebufa o DK, rápido, cara. Pronto, rebufa o DK. Deixa aqueles vai lá, mano. Deixa aqueles vai lá. Ô, Strokes, tem. Strokes, você tem favela? Tem. Bota o LK de novo na runa lá, Pedro. Bota o LK de novo na runa, Pedro. Defile separa. Ou o Dama, tanto faz. Defile separa. Bota o LK naquela runa rápido, mano. Pronto. Ô, Strokes, favela aí, velho. Estourei um monte, velho. Pronto. Deixa aqueles vai lá que eles vão sumir, velho. É a última Ravette, velho. Falta 10 segundos pra ela ainda e tá faltando. Não tinha Ravette, não tinha Ravette. Olha o Spirit vindo, Tanca aí. Não, CD. Não, o outro, o Pedro, não tem Ravette, não? Ele usou, velho. O Spirit matou ele. Eu usei antes do negócio nascer. Saiu tá Defile, bom, eu recei em mim. Tá bom, véio, tá bom, beleza, véio, beleza. Meu errado Deus. Sou eu, vem pra cá, gente. Aí vai tomar, hein? Cuidado aí. Mas tá geral com mana agora, velho. Agora passa, pode passar. Tá bom, hora master. Hora master na chela. Usou tiro. Vem. Deixaram bater não, velho. Ei. Pronto, puxa essa porra desse boss aí, velho. Vai ficar aqui parado? Aham. Ninguém que morreu bem. Não, dessa vez não morreu ninguém, não. Mage. Morreu Mage. Morreu sim. Ele morreu, tinha morrido não. Já na outra. Morreu aqui não, aqui em cima não morreu ninguém não. Matou, hein? Tá que pariu, velho. E, mano, por que eu tenho que destruir minha casa, mano? Eu preciso fazer alguma coisa. Burro, velho. Graça, velho. Vai se fuder, mano. Realmente. Vou lá e ver se vou ir, Marco. Ah, já tenho. Agora a pergunta. Duas horas, né? Caralho. Eu vou saindo aqui, gente. Obrigado. Valeu, cara. Pera aí, pô. Deixa eu fazer a vida. Sou baiano. Fazer vídeo no inferno, desgraçado. Caralho. E a cura Martiu ficou... Toco, moçada, velho. E a cura nem ficou tão alta. Tive que miguelar muita mana. Não teve energia de volta. Tio Toco, moçada, hein, mano? Não, velho. Baiano folgado. O cara tá na build PVE. O char dele tá CD. O cara tem duas builds pra jogar. Filho da puta vem defender build. Não sei nem se esse porra bateu com glyph tipo de PVE, mano. Você acha que bateu? Mano, calma, tomar no cu, mano. Porra! Vai dar seguinte pra trás na Valkyrie, ó, arrombado. Viado, como é que tu conseguiu virar pro outro lado, velho? Né? É, Mage. Cara, de Mage ele não vira, velho. De Hunter ele vira. Ô, Mar. Oi. Você deu alguma coisa no Discord? Não, só expulsei. E tu te chama é um merda, ô, seu fudido. Não, engraçado. Pedro vai lá debaixo dos espíritos e estoura ele. É, aí o idiota vai embaixo da Thunderstorm. Tava de não, mano. Nossa, eu colocava merda. Abre favela. O DK caiu de favela, você deu Thunderstorm. Calma aí. Falou Pedro, ele foi de xamã estourar já. É, estourou Thunderstorm lá embaixo. Não, fui eu. Eu levei Defile, filho da puta. Aham, e o Thunderstorm foi por quê? Porque deu skin? Espirrou, pô. Aí tu vai sair do Defile, tu vai embaixo dos Rangers. Dos Vile, quer dizer. Cara, mas tá bom. Pô, ele estourou tudo, tá bom.
certo, pô, errado sou eu. Você é errado mesmo, você é trouxa. Você fica aí boladinho aí, chorando aí. Ah, lá, boa. É verdade? Chorando no Discord aí. Caralho, velho. O belo dance que aí matou. Caralho, o Marco puto, o Belo, o outro vai estoura os bagulho de xamã, velho. Caralho, meu Deus do céu. Pô, também queria, velho, não. Caiu o... Pô, do Rino, canção, ganhei 4 horas de tempo. Pô, puxar de tudo, velho. Quero isso. Quer não? Não, não, pô, eu quero. Mostra aí, pô. Só de ficar fogo, agora eu vou botar PVE. Defenda o que é o da Lazio. Fala, Rigan, não tem do seu. Da trade, ô Loki. Quem que é defenda o que é o da. Ah, eu vou lá. Da trade, ô Loki. Sobrar Royal, né? Ele pega. A Vanquish era de quem, cara? A Vanquish era do... Land Soul. Da trade, Land Soul. Front da trade também. Ué! Ué! A Hyperex era da Kingston? Hã? A Hyperex é uma empresa da Kingston? A Hyperex? Não sei. Fala, galera! Caralho, velho! Agora que eu vi que é uma Você também, quem tá na faculdade, pagando bem pouquinho assim, ele vai querer esse item, não, velho? Beleza, então, mais fácil você garantir as melhores bolsas do semestre. Digita aí, querobolsa.com e procura por esse vídeo aqui, ó. Tá vendo? Ele indica. Piada, porque de 25 anos que você pegou foi o cavalo, velho. Não tem como. Ô, Seiya, você precisa da Royal? Todas as mensalidades, beleza? O William também. Tem de graduação, tem de pós, tem até. Seiya, você precisa da Royal, cara? Esse cara demora pra responder, mano. Tá. Ô William, bolha com Archers um pouco, porque você levou alguns itens, você aí não levou nada. Pega aqui a Archers pra ti. Olha o cavalo aí, velho. Viado Terminus, tem cavalo nesse rank. Ô Land Soul. Agora tá decente pra ter cavalo. O Land Soul, Mark ou cavalo? Tá. Porra, o Kiron escolheu o Mark, velho. Kiron tá escolherido, só fuck. Tá maluco, velho. Doido, velho. Mark você pega fácil, velho. Esse cavalo. Pode rolar, Land Soul, pode rolar. Mark divulga a banquinha. Exatamente, vai meio chato também, velho. Dá trade, dois trocos. Obrigado. Falta um pouco pra vocês entenderem a arte do Rush ainda, velho. Meu respeito. Vocês são um pouquinho. Se bem que eu não. Meus char é tudo tipo. Pra rolar com o Carol. Pronto. Pô, agora o Rosé tá bom, velho. A minha HC. Pá. Parabéns, Bela, você conseguiu ser mais podre do que qualquer um, velho. Moral. Bela jogada aí. Ai, eu tô muito trouxa. Porra, gente, é trouxa? Eu acho que é trouxa quem dá 3 games pra trás, velho. Não, ele conseguiu fazer um bagulho mais difícil, ele não precisa nem virar, velho. É só apertar o espelho, ele conseguiu virar no meio de pai. Ele fez bonitinho, viado. Se ele tivesse feito na direção certa, eu tinha voltado. Ia voltar, pô. Ia voltar. Só parabéns. Que eu tava olhando pra plataforma. Na hora que soltou, eu ainda tava olhando. Aí eu soltei. Relaxa aí, mas parabéns aí.